fame. To keep our days, life's going. Boa noite! Já vou dar boa noite pra todo mundo aí. Deixa a tropa chegando aí. Deixa a tropa chegando aí. Boa noite, Arthur. Boa noite, Ismael Martins. Boa noite, Virgil. Boa noite, Samuel Silva. Boa noite, Razek. Ô, Razek, eu que você apanhou ontem. Ô, Razek. Aquele cara lá não tava usando cheat, não? Ele tava puro ou ele tava roubando? Boa noite, Lucas de Assis. Boa noite, Afio Pablo. Boa noite, Luiz Fernando. Boa noite, Peterson Pio. Boa noite, Efraim do Caminhão. Boa noite, Xoxonho. Que honra, Xoxonho. Um abraço pra você. Te adoro, Xoxonho. Boa noite, Ragiri. Boa noite, Morte Black Pio. Boa noite, Rafael Alves. Salve, salve. Bora estudar ouvindo uma live abençoada. Amém. Bons estudos. Boa noite, Samuel. É, mas é estudo mesmo. Não é aquele outro estudo não, né? Samuel Silva, boa noite. Foto do encontro do ouvinte com a depósito. Que isso. Boa noite, Marcos Alexandre. Boa noite, Rony J. Boa noite, Comandante Antílios. Ô, Comandante Antílios. Nós vamos ficar aqui muitos anos ainda, se Deus quiser. Boa noite, Third Form Freeze. Um abraço. Boa noite, Maria. Qual é o doc? Vocês vão votar. Vou abrir aqui e vocês votam. Boa noite, Bia Ciotti, na melhor forma. Boa noite, Floyd Militar. Floyd, adoro essa foto sua. Parabéns. Boa noite, Finding the Exit. Boa noite, Erro 403. Boa noite, Falcone, meu querido. Porra, que eu me sinto entre amigos. Boa noite. Eu nada, fui eu que ganhei. Ah, você que foi o ganhador, né? Ah, você não roubou não, Razek? Eu achei que você deu uma roubadinha, será que não? Não digitou um código aí, não? Boa noite, Vini Kuhn. Boa noite, Cícero. Boa noite, Matheus Equinarf. Boa noite, Gustavo Sancler. Boa noite, Leon Degrelli. Boa noite, Caio. Boa noite, Ragiri. Boa noite, Thiago M. Um abraço. Boa noite, homens. Boa noite, Melvin. Boa noite, Abacate. Já comprou Air Fryer? Ainda não. E eu tô querendo ver se meu próximo pagamento, se eu vou comprar ou uma Air Fryer ou aquela cafeteira que coloca a cápsula. Tô pensando. Boa noite, Barbatana Marinho. Boa noite, Gabs Romanov. Um abraço, Gabs. Salve, Hernani. Luvado tá botando fogo em ônibus da doidada. É, o negócio tá meio pesado. Boa noite, Wolfenstaufen. Boa noite, Faniga Motoqueiro. Pesando 125 quilos? Não, agora subiu pra 150. Boa noite, Dungai. Boa noite, Matheus Ribeiro. Não, estudo. Beleza, Rafael Alves, bons estudos. Boa noite, Calcio Station. Boa noite, Murro no Pote. Pra quem não sabe, Murro no Pote é lutador profissional. Boa noite, rápida opinião sobre EAD. EAD, vou dar o tutorial. EAD é... Você precisa de um diploma, você precisa de um papel e você já tem ideia do mercado que você quer atuar, você tem contatos e você já tem uma base sólida do que você quer fazer. EAD é pra você. Falar que o cara vai aprender muito da profissão dele no EAD não vai não. Você tem que fazer cursos por fora. Quem conhece de EAD sabe que eu não tô mentindo. Boa noite, Forever! Um abraço, Forever! Boa noite, Matheus Gomes! Boa noite! E a treta com aquele cara? Que cara? Boa noite, Arthur. Chegou a melhor hora do final de semana. Muito bem, tamo aqui. Boa noite, Alex ODS. Boa noite, Taqueso. Boa noite, Jeg Trabalhador. Um abraço, Jeg. Ô, Jeg, não esqueci não. A gente tem que assistir The Shows em terceira temporada. Não esqueci. Boa noite, Feline. Feliz com a vitória do meu tricolor. Muito bem. Boa noite, Ricardo Bueno. Boa noite, Cassiano Amorim. O brabo. Boa noite, da forma melhor. Boa noite, mais ou menos. Que isso, Cassiano. Um abraço, Cassiano. Boa noite, Shiva, meu querido Shiva. Um abraço, Shiva. Boa noite, Roberto. Boa noite, Santo Sincero. Boa noite, Will Brasileiro. Boa noite, Vitor Abreu. Hernani Brocador. Grande Vitor. Um abraço pra você, Vitor. Boa noite. O Vitor, ouvintes. Ele fez um exame
pra diagnosticar a questão de autismo depois de adulto. Então, é pra, se você ouvinte tem essa dúvida aí e quiser, existe exame aí pra você descobrir, tá? Pra quem tiver o interesse. Boa noite, mas o dele deu tudo tranquilidade. Boa noite, Chevette Cromado. Boa noite, Guilherme Pimentel. Semana que vem irei te humilhar de novo, canalha. Boa noite, Andrei. Não, roda inchada não. Meus braços talvez não consigam abraçar sua barrigona. Tá bom. Boa noite, Su. Boa noite, Cícero. Airfryer é mais útil. Airfryer vale mais a pena, é. Cápsulas são caras. Ah, mas tomar um cafezinho de madrugada tem seu valor, né? Você botar pra coar café de madrugada é dureza. Não, não é dureza. Meu Deus, que sofrimento. Mas... Escolha a marca de cafeteira com cuidado. A máquina vai ditar o tipo de cápsula que vai poder usar. Xiii. EAD é bom pra quem quer concurso. Também. Boa noite, Universe. Um abraço, Universe. Boa noite. Vou entrar na call. Já vou entrar, Jabia. Boa noite, Vinícius T. Boa noite, Santo Sincero. É, ô Santo Sincero, essa é a verdade amarga que muita gente não gosta, né? Ó, eu vou dar um exemplo pra vocês, ouvintes. Um exemplo chato. Eu vou ter que fazer curso de conversação em inglês pra ficar fluente. Ou meter um intercâmbio e ficar uns 6, 8 meses fora do Brasil. Pra eu ter uma pronúncia boa. Eu consigo falar inglês, mas o meu sotaque é aquele sotaque mineiro que vocês conhecem. Alá Joel Santana. I can speak in English, but my pronunciation sucks. When I speak, you see how ogroid I am. Então, quer dizer, o curso EAD, ele vai ensinar você como dar aula. Mas o aperfeiçoamento em inglês você vai ter que fazer por fora. Ah, não, de federal eu não conheço pra falar, Matheus Gomes. Aí você me desculpa. Eu não conheço, tá? Boa noite, Exódia do Samba. Boa noite, Detrufe. Um abraço. Café de Equador, mas garrafa térmica. Aí é o combo. E, pois é. Só que a garrafa térmica, eu comprei uma da Sanremo. Ela caiu na pia e agora tá com os caquinhos quebrados dentro dela. Mas não afetou, não. Mas a garrafa térmica é sensível. Hernani, o Emerson Cetim disse no grupo do Telegram que foi ele que denunciou o seu curso. Foi nada, o Emerson é só paz. Boa noite, Gustavo H. Boa noite, Yuri Lucas. Boa noite, Kleber Senna. Cheguei do trabalho e o patrão já iniciou o programa pra mim. Muito bem. Boa noite, Vasconcelos. Algum garoto de São Paulo? Ô, rapaziada, tem uma vaga de emprego. Não. É uma vaga, né? É um trabalho. É um trabalho. Deixa eu ver aqui. Será que tem algum garoto de São Paulo aqui, ouvintes? Algum moleque de São Paulo, afim? Ó, é um empresário, ó. Ele tem voz de empresário. É um empresário que tá contratando lá em São Paulo, ó. Se tiver algum moleque de São Paulo, afim, de tomar uma mamadeira bem gostosa, com muito leite, na boca, no cu, é só me avisar. Aí, ó. E vai ganhar. Sessão Milk Show. Aí, ó. Quem for aqui de São Paulo e tiver afim de mamar gostoso, ó, tomar muita leitada na boca e no cu. Aí, ó, pessoal de São Paulo, já vamos se apresentar. Eu sei que o Rodrigo é de São Paulo. Hernani tem um abracinho de urso muito confortável. Abração pra você, meu irmão. Muito obrigado. Mas ursinho, nem vou te falar, Maria. Boa noite, Finding the Exit. Intercâmbio dando a cara a tapa é a melhor forma de aprender qualquer língua, concordo. Vai pra Austrália? Quem sabe? Hernani, um conhecido meu teve um encontro, ele vai te mandar um e-mail um dia. Não sou eu, sou Beta AV, BV, AV, GV, Garupa Virgem. Tá bom, pode mandar. Um abraço pra você, Lendai. Boa noite, Samuel Silva. Boa noite, Isaac. Um abraço, Isaac. Boa noite, Dungai. Compra da Wolf. Essa vaga é pra trabalhar na fábrica da Itambé. Você pode ir pra Guiana Inglesa. É, pode. Poder, pode. Mas você vai pegar aquele sotaque. Rastafari, my brother. Vocês ouvintes já viram o sul-africano falando? O sul-africano, ele fala inglês. Mas é um inglês que é muito diferente. Tem como. Se aprende.
mas você vai aprender Rastafarama, brother, Babylonia. What's up, my N-word? Você aprende, mas você vai aprender com aquele sotaque. Então, eu vou abrir a enquete pra vocês votarem o documentário aqui, ô Máximo Mento. Deixa só chegar 200 pessoas aí que a gente começa a sessão Milk Show. Valeu, ô, boa noite, ô Red Baron. Ô Red Baron, ouvintes, eu vou dar o meu parecer pra vocês. Eu vou opinar sobre essa questão que é sensível. Às vezes, inclusive tem um excelente conto sobre isso. Ô, boa noite, Neuromarca. Ô, Neuromarca, eu vi que você mandou mensagem, eu vou te responder lá, tá? Eu só não respondi porque eu abri live. Um abraço pra você, viu, Neuromarca? Neuromarca, aquele programa lá, hein? Eu tô precisando que a gente comece aquele programa lá, hein? Não, se você puder também, né? Não, o Doc Alphaville vai ser no Casta Baixa, talvez o próximo Casta Baixa. Provavelmente o próximo. Então vamos assistir o documentário do Alphaville. Então, eu chamei o 38ão pra gravar. Só que ele quer que eu leia, ele pediu que eu leia o livro dele inteiro antes de gravar com ele. E eu, nesse momento, eu não consegui parar pra ler o livro. Tô sendo sincero com vocês. Libera o documentário de ontem. É, vai ser postado na Goblinflix, porque o documentário de ontem foi muito polêmico. Só pra evitar polêmica, vai ser postado na Goblinflix, tá? Red Baron e ouvintes. A Goblinflix é um grupo gratuito do Telegram que guarda as lives. Não teve nada demais. Mas só pra evitar polêmica, eu preferi postar lá no Goblinflix, tá bom? Vai sair sim, Neuromarca. Tamo junto. Lê em live? Mas vocês vão ter saco de ouvir? Tá bom. Mas vocês vão ter saco de ouvir? Ah, não. Vocês querem que eu leia o livro do Renato. Ah, tá. Dá pra ler também. Mas eu tava achando que vocês estavam querendo falar do conto, pô. Existe um conto. Agora deixa eu falar do assunto que eu queria falar. Existe um conto que narra isso. Chama-se... Ouvintes, é um conto que tá no livro Os 100 melhores contos da história, quer ver? Livro Os 100 melhores contos brasileiros. Deixa eu ver aqui. Pera aí que eu vou falar pra vocês. Calma aí. Boa noite, Galinha. Ô Galinha, eu mandei pra você a live de ontem pra você repostar. Nossa, mas deixa eu achar esse conto aqui, pera aí. Os 100 melhores contos brasileiros do século. Pera aí. Os 100 melhores contos brasileiros do século. Calma aí. Eu li esse livro de cabo a rabo, é bom pra raio. Pera aí. Qual documentário vai passar hoje? Eu vou abrir enquete, vocês ouvintes vão poder escolher. É um desses daqui, ó. Eu vou abrir enquete. É um documentário da TV Brasil, você pode escolher. Pobreza no Brasil, Filhos do Esquecimento, Ecos da Escravidão, Crack... É, aqui começa o Brasil, nós vamos escolher um e a gente vai assistir um, tá bom? Pera aí, tava no meio de um raciocínio aqui. Boa noite, André Nogueira, boa noite, ouvintes, boa noite, Madison Lopes. Não, a live vai mudar pra domingo, mas hoje eu tinha dado a minha palavra, a palavra de homem não faz curva, Breno. Boa noite pra você. Boa noite, Gordinho Cast. Não, ô Limão Azedo, vai ter filme depois sim, Badalhoca, vai sim. É porque muita gente reclamou pra mim que a live no sábado, é o dia que o povo tem pra fazer as coisas. E que no domingo seria melhor pra descansar, pra começar a semana. Inclusive a própria Maria falou isso.
É, lembra do ouvinte que escreveu um livro de contos? Lembro, ele ficou chateado porque nós lemos o conto aqui, os contos aqui, e os ouvintes esculhambaram. Isso acontece com frequência comigo. Cara, o cara pra trazer as coisas aqui, ele tem que saber que vai ter um nível de zoeira aqui. E ele ficou chateado, ele ficou magoado comigo, ele nunca mais falou comigo. Ele escreveu um livro de contos e me deu o livro pra eu ler na live. E os contos eram bons contos. Aí eu comecei a ler. Ah, mas os ouvintes começaram a tirar sarro. Começaram a falar um monte de coisa. Aí pronto. Aí ele ficou bravo. Esse dia ele ficou magoado mesmo. Esse dia ele ficou magoado. Tem um conto aqui que fala sobre uma situação da nossa vida, ouvintes, que é muito interessante. Deixa eu achar aqui, pera aí. É aquele conto que fala sobre o rapaz que... Inclusive virou filme. Pera aí. Virou filme esse conto. Ô, Efraim, se o Venturini não aparecer, que eu acho que ele não vai aparecer porque ele tá com a mulher dele, vambora. E eu também tô devendo um filme pro Red Baron, se ele quiser eu quito hoje também. Ah, não tem jeito, André. Pera aí que eu tô tentando achar o conto. Nossa, aqui tem muito conto bom. Pô, a literatura brasileira é rica, viu, gente? Isso eu falo pra vocês sem nenhum medo. A literatura brasileira é rica. Ouvinte esculhamba de sacanagem. Fica o dia inteiro punhetando e jorjando fantasias. Aí quando vê a fantasia dos outros quer diminuir. É. Tem um ponto, né? Aí você fez uma... Ah, achei! Pô, mas é grande pra raio. Pera aí. Duilha. Isso aqui virou um filme. Tem um filme disso aqui. Vocês vão ter saco de ouvir? Olha o tamanho que é. Olha o tamanho. É grande pra raio. Ó. Olha o tamanho. Olha o tamanho. Vai vendo. Se eu ler, vocês vão ficar aqui na live prestando atenção? Eu acho que dá pra ler em 15 minutos. Posso ler? Vocês animam? Eu acho que isso do sábado e do domingo depende, porque as lives à tarde o pessoal trabalha segunda, então domingo tem um ponto negativo. Acho que varia de cada um. Bom, ouvintes, esse conto aqui ele narra sobre... Bom, eu vou resumir pra vocês. Hoje aconteceu uma situação... Que eu passo o nome da Goblin... Pera aí, eu vou passar o link da Goblin Flix, pera aí. Pera aí que eu vou te passar... Eu vou passar o link da Goblin Flix. A Goblin Flix guarda, salva os filmes e lives que deu algum problema. Se deu algum problema, a live vai lá pro Goblin Flix. O link é esse aqui, ó. Quem quiser, é só chegar. Ó, Goblin Flix tá aqui. Não, não, deixa pra lá. Ah, então tá bom. É a Bíblia? É. Bom, então eu vou resumir pra vocês. É porque... Na vida da gente... Quando você se depara com coisas da... Da sua infância e adolescência... Você tende a se frustrar porque você nota que as coisas não são mais como eram antes. E isso dá, às vezes, uma sensação de desespero e de vazio. É por isso que... Ô, oh, não, Fé, já passei, tá aí, ó. É por isso que quando você encontra em situações de nostalgia,
A nostalgia, ela é extremamente depressiva. É, não tô dizendo que nostalgia é ruim. Eu tô dizendo que nostalgia é um sentimento depressivo, né? E você tem que tomar cuidado, porque senão você fica triste com isso. Olha, ouvintes, eu vou ser sincero com vocês. Eu tenho saudade que a minha família antes se juntava pro Natal e pro Réveillon. Era muito gostoso. Mas hoje, eu não tenho mais esse sonho, esse mito. Porque hoje eu entendo que foi o melhor pra cada um ir pra um lado. Porque se juntar, vai dar problema. Tanto meu tio golpista, quanto tias problemáticas, é melhor cada um ir pra um lado. Então, é quando você confronta... Quando você se confronta com a infância, adolescência, coisas que foram boas na sua vida, você corre o risco de se decepcionar quando você enxerga de frente. Concordo, não costumo olhar para o passado para não lidar com esse sentimento de vazio. Pois é. Deixa eu só ver o que eles estão falando lá no grupo do Telegram. Deixa eu só ver o que eles estão aprontando lá. Isso. Calma aí, linguiça. Boa noite. Tudo bem, tropa? Calma aí, caralho. Só... Boa noite. Só pessoas de bem, hein? Boa noite. Boa noite. Senhor Hernani, você me desculpa? Não, imagina, Bia. Cidadão de bem. Ô, Xavier, o que você tá fazendo aqui essa hora? Você não ia sair com os amigos? Eu não, é. Os amigos dele aí, rapaz. Os amigos aí. Nossa, tirou a gente pra bosta. Salve, salve, sociedade primitiva. Salve. Ô... E qual que é a boa de hoje, tropa? Hoje ainda vai rolar alguma coisa? Um lanche? Um lancinha das balas de 10. Lança. Vai rolar meu sono. Ontem eu tive um dia muito longo. Até hoje, com dor de cabeça. Mas é foda. Vai tanto dor de cabeça por quê? Mandou mensagem aí, o Hernani. Vê aí. Quem? O Wilton. O Wilton? Aham. Uhum. O que o Wilton quer comigo, gente? Deixa eu ver. Não, mandou mensagem pra mim. Olha aí no grupo. Ah, o Wilton te mandou mensagem? Mandou. Nossa, a mulher aí, esse não é mesmo. Isso, olha aí. A Bia não tem essa não. Olha o momento. O Wilton te mandou mensagem? Deixa eu ver. Sim! Ó, o Wilton tá apoiando o projeto Bia Ciotti 2024. Olha aí! O consultório da Bia. Apoiando o projeto de mulher, né? Veja bem. Quem te vê. Ô, Bia, você que questiona muito que você fica triste com ver a família indo cada um pra um lado. Olha aqui, dois comentários pra você interessantes, ó. O Vitor Abreu escreveu: perdi minha avó materna no final do ano passado e não tem mais clima na família, só briga. O Red Baron, que foi que começou esse debate, ele falou: foi uma sensação muito forte, mandei aquele áudio um pouco depois, mas na hora era um sentimento muito forte. Era incrível a situação que eu estava, tive até que sair mais cedo. Então, o Bia, o que acontece é que quando as famílias se unem e geralmente morre a avó, aí parece que não se une mais, né? Parece que separa. Sim. É verdade. Aqui na minha... Na parte de interior, por parte de pai, morreu minha avó já faz uns anos e morreu meu vozinho agora faz 2 meses. Aí, tipo, lá, você esquece. Aqui ainda tem minha avó, né? Meu avô ainda não curte, assim, muitas festas, mas a gente faz as coisas. Ela que mantém ainda essa questão, né? Essa coisa de se unir. Ela é uma das pessoas que é importante pra isso. É o pilar. Que acaba... porque agora essa geração assim já não tem mais... Sei lá, não tem mais esse negócio de união, de família. Os caras saem bailão na noite de Natal, essas coisas. Eu não. Tem que haver. Pra cortar o clima de velório, um ouvinte mandou um recado muito importante aqui. Pois não. Um ouvinte mandou um recado pra Bia pra ela ter cuidado com o Wilton e esconder muito bem os pés. É verdade.
Ele gosta de terra. É verdade. Não, gente, tá lá no Japão. Mas eu vou. Eu tô empolgada, assim, eu gosto de falar, eu acho que vai ser bom assim. Eu vou pretendo fazer leitura de e-mail e acho que vai ser bacana, acho que vai dar bom. O nosso querido Ursolino, por favor, conta como é que tá a vida. Cara, agora as coisas estão se encaminhando. Meu dia foi longo por causa de integração, entrevista de emprego, coisa nova acontecendo. Você não ia tocar o negócio da família? Mas aquilo ali é paralelo, né? Não tem o que fazer. Uma casa de aluguel, deu. Ali. Tem um armazém lá, mas eu tenho que ficar lá e tem que ficar ali com ele trocando. Você preferiu seguir outro caminho? Não é seguir, entendeu? Eu não quero ficar parado, né? Não quero ficar me explorando ali. Estão perguntando aqui pra vocês, aqui, se alguém sabe explicar por que, que o Wilton privou os vídeos e o Guain tá falando que ele tá recebendo uma chuva de processo. Isso procede? Não, tô lendo aqui, não tô acompanhando mais ele, mas eu não duvido, acho que é. Se eu não me engano, era por conta da entrevista que ele deu no Petri lá. É, foi por causa do negócio do Petri, aí depois ele voltou. Mas ele já tinha liberado os vídeos depois da entrevista. Essa aí é outra? Não, estão falando aqui. O que eu sei, Hernani, é que na época que ele veio aqui pro Brasil, que ele deu entrevista com o Petri, na época ele privou os vídeos, se eu não tô enganado, ó, eu não sei se eu tô certo, mas dizem que foi por conta de mulher. Não, foi mesmo, porque na época eu conversei com ele. Nem sei se eu podia falar, mas ele comeu uma mulher aqui no Brasil, a mulher gamou nele e queria ir embora com ele, mas aí ele não podia levar. Só que ele privou tudo, na verdade ele tinha privado até o canal, né? Você pesquisava lá, todo dia podcast, não aparecia nada. Mas aí depois ele liberou, agora se ele voltou a privar os vídeos de novo, aí eu já não sei mais o motivo, não. É. Entendi. Até por um tempo que ele não solta nada, né? É, pra ele é mais um hobby, né? É um hobby. O cara trabalha lá também no Japão, né? Os caras. É. O cara tira até o último gota de suor do camarada lá, né? É, foda. Estão falando aqui pra vocês. O Rodrigo falou se tem algum moleque de São Paulo que tá afim de um trabalho, de um ofício. Vocês conhecem alguém? Eu conheço. Conhece? Sou eu. Ah, você? Aí, ó, entra em contato com o Rodrigo. Ele tá precisando de um. Mas é pra que área? Pra que área? É laticínios. Eu mexi com laticínios. Milkshow lá. Ih, lá é ele, ó. Trabalhar na faca daí também. Ah, então eu quero. Oi, tá lá que também é mó pobrinho, né? Não sem desmerecer, mas é meio. A marca mais. Ué, Bia, quando você vai no supermercado, você vê lá, o leite moça tá R$10, o Itambé tá 5. Tem alguma coisa de diferente? Sim, eu também compro, mas tipo assim, uma latinha de leite moça faz anos que eu não vejo, eu sinto falta. É mesmo? É diferente o sabor. Você sente aqui muita em casa diferença? É raridade. É raridade, né? Os caras compram mistura láctea, sai fora. Diferença. O Hernandes só conhece leite de moço. Não, esse não. Esse não. Leite de saco, rapaziada. Isso é muito ogroide ou CDG? Mas é porque o leite é pobrinho. Ela não toma leite, não. Ela toma leite do saco. Entendi. Ô, sobrinho, como é que anda aí? Você toma Nestlé, é? Ô, sobrinho, como é que anda a vida, a carreira? Ah, tá muito embaçado. Eu preciso de um preparamento psicológico pra lidar com a fama. Não tô conseguindo, não. Por quê? Tô ficando muito... Ah, muita gente, na rua é muita gente também. O pessoal fica, às vezes, fica se preocupando e quer mudar da forma que a gente se coloca na rede social. O pessoal fica... Ah, você precisa parar de fazer piada com isso, quer mudar até o jeito que a gente fala, faz piada. Aí eu tô bravo.
Esse ano pode ser que role uma mini turnê sua, sobrinho? Eu apoiaria. Acho que sim, mas aí é mais pra frente só. Eu tô decidindo. Ah, não queria falar isso agora, né? Mas, é, talvez. Eu iria num show seu, gravaria o vlog, ia ser uma honra. Apesar que o show é, seu então deve dar só bandido, né, sobrinho? Ou não? Ah, hoje em dia eles estão botando os rappers pra rebolar, pra usar saia, pra usar o delineador. Mas se você quiser ir, algum ouvinte quiser ir de maquiagem, pode ir, que a gente não tem preconceito, não. Hoje em dia é tudo liberado. É, né? Sem preconceito. É. Estão perguntando aqui se você vai no baile hoje. Não, hoje eu vou assistir a Sociedade Primitiva. Você é um frequentador de baile, ou sobrinho, ou não? Só quando eu tô triste. Aí eu vou lá pra causar geleia. Mas lá você vai ficar mais triste, não vai? Não. Cortar de giro. Aí deixa feliz, um whisky, né? Pause. Aí a felicidade temporária. Se fuder, sobrinho. Você vai lá atazanar o povo. Essa é a sua alegria, né, cara? Que filha da mãe. Tem vontade de demolir a moto. Fazer o cara comer o escapamento ali, cara. Não, é igual eu falei outra vez lá. Aquele dia lá que o Zé tava na live da minha moto. Ela é uma moto normal. O único problema é que não tem placa. Não tem documento. É o seguinte. Dependendo do piloto, aí você sai na rua, anda. Mas só anda uma vez. Depois é pátio, filho. Aí é sempre uma aventura, né? Como é que não vai gostar disso? A adrenalina do caramba. Já veio uma sirene atrás e já fala, vixe, pinote. É que nem aquele cara pura. Que tem carteira 15 anos lá, que o Leandro tava contando no especial lá com o William. O cara que tá cagando pras leis do Brasil faz tempo. O Brasil não dá pra levar a sério. Não pra pensar nisso, cara. Mas eu não queria nem ser etnocêntrico nem nada, mas aí o cara tá fazendo o trampo dele, eu tô fazendo o meu trampo também, ele sabe que ele vai tirar vantagem, que eu vou querer a moto. Aí ele, você já pega assim, ó, a dica, você pega e entrega o documento, já dobra a notinha de 20, assim, ó, ele vai pegar seu documento, ele vai fingir que nem viu a nota de 20 e vai falar, na próxima você não escapa, hein, e ó, tchau. Uma notinha de 20 que tá pra comprar os caras, mano. Eu falei, eu não quero ser etnocêntrico, pô, eu tô falando da minha situação, né, mano? Depende do lugar que você mora. Pô, é Guaianazes, pô, não é Alphaville, não é New York, pô. Entendi, não. Estão perguntando se o banco vibra quando você corta giro. Um título de 1994. Não. Não. O que vibra é a pepeca das novas. Chega molha. Ô, tropa, tô indo pro documentário aqui. Últimas palavras de vocês. Oh, qual vai ser o documentário aí? Eu vou abrir votação aqui. Os ouvintes vão escolher um. Vou botar as opções aqui. Eu vou assistir também. Então tá bom. Uma boa noite. Amor. Fiquem com Deus. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Lucas Venturini. Tamo junto, meu irmão. Bom, ouvintes. Coloca aí pra mim 224 likes pra gente começar o filme, então. Vambora. Uma boa noite a todos os ouvintes. Muita paz. Hernani, o cara é corno no momento que leva chifre. No momento que sabe do chifre. No momento que aceita o chifre. É o seguinte, corno, todos podemos ser. O que é vergonha é ser corno manso. Então, corno você é no momento que levou o chifre. Mas isso não é vergonha não, de verdade. Agora, corno manso é o corno que sabe do chifre e continua. Esse é vergonha. Vergonha pra família, vergonha pra sociedade. Esse aí não. Bom, tropa. Vou escolher aqui uns temas aqui do documentário pra gente assistir. Vamos lá. Esse aqui, Pobreza no Brasil, já assistimos no Casta Baixa. 20 anos de combate à fome. Vamos lá. Vou abrir votação aqui, ó. Vai olhando os temas aí.
Ó, vou abrir votação aqui. Ó. Alcoolismo. Ó, tô abrindo a enquete aqui. Combate à fome. Crack, a praga da lavoura. Vai olhando aí, ó. Vinte cidades brasileiras com mais de 50 mil habitantes com a maior incidência de suicídio. O Adeus Solitário. Esse do Alphaville a gente vai assistir lá no Casta Baixo, tá? Acho que é isso. Tem mais algum bom aqui que vocês viram? Ó, Vale do Paraíba, mas vocês não vão querer assistir. Ó, Tragédia, o Voo. Esse voo que matou 200 pessoas é bom também. Ah, escolhe um aí, ouvintes. Não, tinha do Raul Seixas, mas do Raul Seixas eu vou guardar pro Casta Baixa. Eu tenho que ser um pouco vagabundo também, né? Vocês querem 30 anos sem Raul? Então tá bom, pronto, pronto. Vou colocar aqui na enquete também. 30 anos sem Raul, pronto. Não vou brigar por isso. Merci. Você tá no mundo de rock, mas... Pronto. Ó, 30 anos sem Raul, Craque a Praga da Lavoura, O Adeus Solitário ou... Ou vocês pegam o documentário... Qual que é o outro que vocês pediram aí? O do voo. Pera aí. Qual que é o do voo? Ou o do avião. Pronto. Pode escolher. Ó, gente, dei 4 boas opções, hein? Dei 4 boas opções, hein? Na vida, muitas vezes a gente não tem opção. Aqui vocês têm 4 opções boas. Olha aí. Não, não falei isso não, Lobby. Na vida, muitas vezes a gente não tem opção. Aqui vocês ainda têm. Ó, 4 boas opções. Não, escolhe um desses daí, ô Matheus Aquinar. Pra agradar todo mundo não tem como. Não tem como eu agradar todo mundo. E, inclusive, sendo gay, seria impossível também. Então, escolhe aí. A condição desse documentário passar é batermos 220 likes. É justo. Não, escolhe uma das opções aí, Eduardo Ramos. Escolhe uma aí. Não tem como agradar todo mundo, amigos. Escolhe uma opção aí. Não, 4 variedades de bosta, não. Tem bons temas aí. Tem 4 boas opções aí, pô. Escolhe uma opção aí.
Don't worry, be happy. Things will get better naturally. Don't worry, shut up, sit down. Ó, oh, baixei Portal 2 aqui. Depois a gente vai passar em live. Jogar em live. Lá no canal Sociedade Primitiva Lives. Eu vou jogar o Portal 2. Acho que na terça-feira lá. Não, 4 tipos de toletes? Não, aí está sendo injusto. Tem bons documentários aí. Eu gostei dos 4. Eu assistiria os 4. Mas você tem que votar em um. Documentário Adeus PC. Qual filme vai passar depois do documentário? Não sei. Mas vai passar filme. Fica aí. Ô, Badalhoca, cá entre nós. Eu e você, na pura sinceridade. Você não vai fazer nada de melhor. Fica aqui e assiste o filme. Vamos ser sinceros. Sem hipocrisia. Você não vai fazer nada de melhor. Fica aqui na live e assiste o filme. Que música é essa? Stereolab. Opa, chegou um pix brutal aqui. Nossa, o PicPay mudou a forma de receber o pix, tá tudo esquisito. Valeu, obrigado pelos 33. Aqui é o ponto. Obrigado pela companhia. Só veio ponto. Aqui é o ponto. Obrigado, ponto. Muito obrigado pelos 33 reais. Obrigado pela companhia. Obrigado vocês pela audiência. Muito obrigado, tamo junto. Muito obrigado, cara. Já assistiu os docs do Carl Sagan? Ainda não. Ouvintes, 220 likes pra dar play. Vambora. Likeinho! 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 Vambora, ouvintes. Vem, ouvinte. Dá o like, ouvinte. Faz o L, ouvinte. Faça o L imediatamente, ouvinte. Agora! Não deixe pra depois o que deve ser feito hoje, ouvinte. Dê o like. O ingresso é o like. O ingresso pra assistir o filme. O like. O seu likeão, bem grandão. Bora. Ah, mas vocês não deixam um like aí, pô. Hernani, saiu o remake do Vingador Tóxico. Parece que é bom. Vejo o trailer, vejo. Assim que aparecer um torrent... Não. Assim que aparecer o aluguel de uma fita, eu financio pra vermos juntos. Fechou. Vou mandar 4 opções e a tropa escolhe um filme. O que você acha? Apoie totalmente. Ó, o Lucas Venturini vai mandar 4 opções de filme aí. Vocês ouvintes votam também. Ô, aqui tá uma live incrivelmente democrática, hein? Aqui tá a live da democracia. Sério mesmo, ouvintes? Vocês estão podendo votar tudo. Celardor, um abraço, Felipe. Valeu, Vandinho. Obrigado pelos vintão. Ó, não mandou nada escrito. Só mandou vintão. Deus e pague, muito obrigado. Valeu, Vandinho, meu querido. Valeu, Diego David, bem-vindo ao membro patrão. Diego, você é meu patrão, te aguardo lá no grupo do Telegram, hein? Tamo junto, muito obrigado. Um abraço, Diego. Desliga a webcam como protesto de não ter like. Vou desligar a webcam. Aí o ouvinte fala, foda-se, eu não quero ver macho. Não é, ouvinte? Depois de ler o livro do Renato 38, vai ter que abrir possibilidade para receber em satoshis, muito bem. Vou receber em satoshi, vou receber em Lego, em Pokémon, o que você quiser.
Eu pagando a Sabesp e a EDP Bandeirantes, tá tudo bem. O que aconteceu com o Felipe do Apenas um Cara Cash? Tá bem, tá formado. Acho que passou no concurso. Mandei 6 likes com contas diferentes e já adulterei os resultados da votação. Tudo bem. Que bonito, hein? O brasileirinho admitindo que é ladrão. Que bonito, hein? Que bonito, Sr. Gabs. Bom, vocês vão de tragédia mesmo? Opção 1, Sound of Freedom. Opção 2, Sound of Freedom. Opção 3, Sound of Freedom. Opção 4, Sound of Freedom. Bom, gente, vocês podem votar nas 4 opções do filme que vai ser assistido hoje, tá? Então, vocês têm 4 opções de filme pra gente assistir hoje. Opção 1. Então, ouvinte, depois que acabar o documentário, nós vamos assistir um filme. A opção 1, você vai poder assistir Sound of Freedom. A 2 é Sound of Freedom. A opção 3 é Sound of Freedom. E a opção 4 é Sound of Freedom. Não, meu PicPay tá normal. Valeu, Jennifer Tiaman! Ô, Jennifer, para de sumir da minha live, cara. Eu sempre acho que aconteceu alguma tragédia com você. Valeu, Jennifer Tiaman! Bem-vindo a membro pobrão. Ô, Jennifer, aquela arte que você mandou pra mim, eu botei num quadro. Muito obrigado. Obrigado por tudo, Jennifer. O nome dela é Jennifer. Ô, Jennifer, aquela arte que você mandou pra mim, eu coloquei num quadro, aqui na minha casa. A Jennifer mandou uma arte pra mim muito linda. Muito obrigado, viu, Jennifer. Ô, Jennifer, sempre aparece aqui pra gente saber que você tá bem. Sempre. Fechou? Hernani, recomendo o documentário brasileiro Muito Além do Peso. Tem no YouTube. Beleza. Deixa eu marcar aqui. Muito Além do Peso. Fechou. Bom, princesas. Jennifer Tiamai. Bom, princesas, então, ganhou na votação que hoje o filme vai ser Sound of Freedom, tá? E agora vamos pro documentário, fechou? Vocês estão aprendendo com o Lex. Vocês gostam de uma tragédia, né? Vocês querem tragédia, então vamos assistir tragédia. Nada melhor que terminar o seu sábado vendo tragédia. Então vamos ver tragédia. Não, é brincadeira. É importante que você saber a história, né? Tô brincando. É, votação aí, então, deu tragédia? Não! Deu craque! Deu craque! Não foi... Não, ganhou craque! Não foi tragédia, não. Foi craque. Outra tragédia. Foi outra tragédia. É isso mesmo, ouvintes? Vocês escolheram craque? Tá bom. Valeu, Sr. Sandman da Rádio Solitária. Falamos de você lá no Casta Baixa, Sr. Sandman. Bem-vindo ao membro patrão. Sr. Sandman, você é meu patrão. Te aguardo lá no grupo do Telegram. A gente falou de você lá no Casta Baixa. Um abraço. Um abraço, Sr. Sandman. Hernani vai chorar vendo esse filme. Eu já vi esse filme no cinema. Esse filme é muito bom. Hernani, faça um vídeo do seu setup gamer. Faço. Se eu não me engano, já tá até gravado o dia que eu montei ele. Eu acho que eu tenho gravado no celular. Fechou. Um abraço pra você. Peter Pan. Um abraço pra você, meu irmão. Muito obrigado. Obrigado pelo cinquinho. Então ganhou o crack? Vai ser o crack? Então tá bom. Então vocês querem crack? Aí o cara vai e faz um corte, né? YouTuber está oferecendo crack para os inscritos. Você quer crack? Tome crack. Coma crack. Beba crack. Tome o craquinho, ouvintes. Tome seu craquinho. Crack, cadê? Crack, a praga da lavoura. É,
No território de fazendeiros e trabalhadores rurais, o consumo de crack só perde para o do álcool. Mesmo assim, pesquisas são incipientes e políticas públicas para combater o vício entre as lavouras, entre os lavradores, são praticamente inexistentes. Ou isso aconteceu lá em Minas. Lá em Minas aconteceu isso. Tem um bairro lá que chama Vargem. Ouvintes, o crack destruiu as Vargem. Antigamente lá era gostoso para você fazer um passeio. Hoje em dia só ficou as fábricas que produzem artesanato, essas coisas assim, sabe? Eles exportam peixe. E sobrou os trabalhadores que moram lá, que vivem com medo. E os noiados. Só sobrou isso. Não tem mais ninguém lá. Faz segundo turno entre os dois mais votados. Não foi justo. Teve gente que votou com mais de uma conta. Tá bom. Pois não. Sem palhaçada agora. Quem que é? Ah, não. Agora o Lucas Venturini passou outras opções. Pera aí. Não, mas você não queria Sound of Freedom? Vamos de Sound of Freedom. Esse filme é bom. Filmaço. É bom que a gente debate sobre ele. O povo falando que o filme é fantasioso. Fantasioso o rabo deles. Ó, o Venturini passou 4 opções de filme. Vocês votem aí. Mas eu acho que vai ganhar Sound of Freedom. Pera aí, deixa eu marcar as opções que você deu aqui. Pera aí. Calma aí. Foi muita opção. Ó o povo cortando giro na rua. Tá. Pera aí que eu já vou abrir a enquete do filme. Agora pediram pra eu fazer o segundo turno do documentário. Então, vai ser votado no segundo turno agora. Crack Praga da Lavoura e o voo JJ3054. Então vamos lá. Segundo turno. Vamos pro segundo turno agora, ouvintes. Segundo turno. É, Jonas, você tá vendo como é que é complicado? É, Jonas Davidson. Ó, gente, abriu uma nova enquete, vamos lá. Vota aí pra mim em 5 minutinhos, vamos lá. 5 minutinhos, ouvintes. 5 minutinhos. Ah, o Bruno Douglas, não dá pra agradar todo mundo, filho. Escolhe um dos documentários aí. É impossível agradar todo mundo. Tem 262 pessoas na live. Se cada um que passar o documentário que quer, fodeu. Escolhe um. Ó, tá aí. Vota aí. Crack ontem, crack hoje, crack amanhã. Boa noite Hernani, boa noite especial meu amigo Antônio, boa noite Clebson, um abraço pra você meu irmão, Clebinho. Bom, vocês querem crack mesmo então, né? Vou esperar mais 2 minutos, hein? Infelizmente, muitas cidades do interior estão decadentes. Na última vez que eu fui visitar minha tia no interior, a cidade que ela mora parecia abandonada em comparação à época da minha infância. Curioso que a gente falou sobre isso. Quando você encontra um lugar que era da sua infância, você pode se decepcionar. Boa noite, I Know How to Survive. É, mas temos que falar, né? Craque, craque, gol! Agora quem dá bola é o craque. O craque é o novo campeão. Bonitinha essa música. É, o Doc do Alphaville a gente vai assistir no Casta Baixo. Provavelmente o próximo. Bom, então é isso que vocês querem mesmo. Toma aí então, tá? Tá votado.
Tá piscando, tá gravando. Socorro, Cariane. Nós queremos cracker, Dani. Tá bom. Bora. Patrão, viu que uma empresa especializada falou que o vídeo de um certo padre aí esmagando Pikachu é real? Vi. E ele tá ameaçando que ele vai processar todo mundo que tá falando isso. Ele tá afirmando que... Ele tá afirmando que a pessoa que fez a perícia é bolsonarista. E eu não acreditei nessa história, não. Esse padre aí, eu não confio em nada que ele faz. Porque ele não, eu não consigo confiar em nada que ele faz. Nada. Porque uma vez eles colocaram uns negócios pra o povo não dormir debaixo da ponte. Ele foi com uma marreta lá e quebrou tudo. Quer dizer, o cara, ter pessoa morando debaixo da ponte é aberração. A cidade tem que resolver isso. Ele falou que é fascismo, porque o povo tem direito de morar na rua. Não tem, cara. Eu não confio em nada que esse padre faz. Se quiser processar, fazer o quê? Eu não falei que o vídeo é real e não é. Eu não sou perito. Eu não tenho como dizer. Caralho, recebi um dinheiro agora, brutal aqui. Ah! Nossa, recebi um Pix brutal, cara. Cara, eu não sei se eu posso ler o seu nome, cara. E agora? Será que pode ler? Valeu, Rômulo! Obrigado pelo cenzão! Porra! Uou! Valeu! Boa noite, Hernani. Paga a dona Sabesp. Ô, Deus, e pague, cara. Sabesp tá paga esse mês. Obrigado, Deus, pelo pão de cada dia. Obrigado, Sabesp, pela água com cloro. Porra, cara. Muito obrigado. Deus, e pague demais, cara. Pô. Pô, ouvintes. Eu amo vocês. Porra, cara. Muito obrigado, cara. Muito obrigado. Uou, te amo, cara. Muito obrigado. Caraca, que pix brutal. Até perdi o rumo. Muito obrigado, cara. Muito, muito obrigado mesmo. Cenzão pra pagar o processo. É. Pensando por assim, né? Gratidão. É o segundo laudo, Hernani. Uma mãe falei e pagou outra perícia em 2020. O segundo laudo que fala a mesma coisa. Você quer mais? Você quer mais? O seu cérebro fica rodando e você quer mais. Você não quer parar. Você quer mais. Quer dar uma paulada até da outra. Deixa eu marcar o nome do documentário você aqui. Um trago, você tira toda a canseira do corpo. Você fica viajando em outro planeta. Nem sabe onde é que você está. 94 que eu tive o conhecimento do crack. Saí num dia, voltar no outro, sem a família saber onde tá. E eu acordar no outro dia, eu nem saber como eu tinha chegado em casa. Investe seisão em crack. Me perturbou mesmo, deixou delirado. Eu cheguei a escutar vozes de pessoas querendo me matar e não tinha ninguém. E eu tinha paranoia de curar minha mãe em cima do telhado. E ela já tinha morrido. Já tinha morrido. Não vou lembrar que eu choro. Tem patrão que sabe, mas tem patrão que não sabe. Passa perto, vem fumando e não fala nada. Por quê? Não quer perder porque os caras é bom de unha. Corre, eles querem saber de produção. A nossa região é comum. Cortando cana na brisa da pedra. Só na parte de laranja já tem uns 13, 14 anos que eu trabalho em laranja, né?
em frequência. Porque laranja é o seguinte, ela é a... você trabalha até 9 meses e depois para. Sim. Não é serviço diretão. Nós levantamos às 4h30 da manhã para fazer a comida, para a gente levar para a roça para comer, né? Aí eu vinha do serviço, aí tinha uma rodinha num bar lá, aí nós parava. Aí já tomava uma pinga, tomava outra. Aí já ia, um já chamava, ô, vamos fumar um crack, vamos em tal lugar. Aí já ia em casa, chega lá, já fumava. Entendeu? Mas no outro dia não ia trabalhar. Quanto mais você produzir, mais você vai ganhar, né? O crack, ele tem um efeito... Parecia inofensivo, mas te dominou. É sempre assim. E mais uma vez, lembrando vocês que a porta de entrada da droga não é a maconha, ouvintes. Não é. É a bebida. Não adianta. Começa, como disse o Corleone, começa na pinguinha. Beleza, eu aumento o documentário. Começa na pinguinha. Pra cair no pozinho é fácil. Caiu no pó, é um empurrão pra ir pra pedra. É foda. Acontece. Vocês sabem que não é mentira. É o CDG. O Adrielso levou o crack até pra lavoura. Valeu! Ponto! Aqui é o ponto. ZNWV. É nóis, patrão. É nóis! Muito obrigado, meu irmão. Deus o pague. Muito obrigado. Eu já aumentei o volume. Assim, só pedrada imediato, violenta. Imediato, assim, de poucos segundos, entre 6 e 8 segundos, ele já chega no cérebro e ele causa uma explosão assim, de dopamina, né, que é a molécula do prazer. Né? Essa sensação de explosão de dopamina é que eles... Aqui tem vários nomes, mas acho que o nome mais... descritivo, eles chamam de paulada, né? Que eles sentem como se fosse uma coisa paulada, que bate mesmo, muito forte. Depois ela baixa um pouco e aí eles ficam com mais energia. Né? No começo, né? Depois de alguns dias ou semanas de uso, né? Ele passa a não trazer mais o prazer, né? E passa a trazer muita paranoia. De uma. Deixa eu falar uma coisa aqui, comentário interessantíssimo. No Excuse, começa com amizade sempre, concordo com você. Só que na época nossa, por ignorância, não é uma crítica aos nossos pais, mas é porque os nossos pais, eles não tinham, é ignorância mesmo, é ignorância no sentido literal mesmo, na definição. Eles falavam pra gente que a droga era o pipoqueiro na frente da escola que colocava uma droguinha na pipoca pra viciar, era uma pessoa que oferecia a bala, ia parar um carro e te oferecer uma bala. Ouvintes, não era. Os nossos pais erraram, lamentavelmente. Quem vai levar a droga não é o pipoqueiro, não, ouvinte. É o amiguinho da escola, é o colega. Ah, mas você não quer ser o descolado? Vocês já não passaram isso na vida? Eu já. Você não quer ser o descolado? Tem que beber com nós. Pô, mas você vai no rolê e não vai fumar? Tem que fumar. Então o povo achava que era... vai colocar uma droguinha na bala e vai te entregar. Não é, ouvinte. Pode acontecer? Pode. Mas é o amigo do seu filho, ouvinte. É ele. Ele que é o problema, ouvinte. Minha mãe me falava isso. Até hoje eu não pego bala de ninguém. Ok. Melhor. Seu ânus agradece. Foi virando vários. Aí eu passei quando isso aí, no... Já não tinha mais... Eu já não tinha mais vontade e coragem de trabalhar. Coragem mais de fazer mais nada. Limpar uma casa, tomar um banho. Ele vai para o coração e do coração direto para o cérebro. Então ele tem um efeito tóxico no cérebro, né, na própria condutibilidade elétrica do cérebro. E também tem um outro efeito que ele faz contrair os vasos sanguíneos. Né? Do mesmo jeito que ele pode contrair um vaso sanguíneo no cérebro, ele também pode contrair no coração, né, e levar um infarto... do miocárdio, às vezes silencioso, né, sem dor, e também pode prejudicar a condutibilidade elétrica do coração, levando a uma arritmia, que normalmente leva a uma overdose e à morte. Uma coisa que é difícil até de explicar, realmente, o Noia fuma e não morre. E um cara vai lá, um cara que tudo certinho, beleza, faz caminhada, cuida da saúde, o cara vai lá, de repente, toma um vento frio, já cai de cama e morre. É umas coisas que não dá pra explicar, né, gente? O fé da puta tá na rua, fumando pedra e tomando pitu. Ou corote.
e comendo torcida de 1,99. Torcida pimenta mexicana, 1,99, comprado no Atacadão. E ele tá lá. Come o torcida, toma pitu e dá a latada. E o bicho tá vivo. E uma pessoa que às vezes faz uma caminhada todo dia, bacana. Cara, esse cara toma um vento frio, cai de cama, vai ver lá, pronto, ó. Ih, não deu. Ih, patrão, já era. Teve uma cliente que me deu... Quê? Teve uma cliente... Ih, perdeu... Aqui, teve uma cliente que me deu aqueles doces de café. Fui ver depois a bala, estava toda estranha. É, Jennifer, no seu caso, eu recomendo que você tome cuidado, porque você sabe da lenda do Babalu, né? Pode ser mentira. Mas disse que tinha uma turma que congelava o Babalu, aí tirava do freezer, vinha com uma seringa, puxava aquele caldo do Babalu e injetava sêmen. Gozava na seringa e injetava no Babalu. Pra ficar assistindo a mulher mascar o Babalu. Pode ser mentira? Pode. Na dúvida, não aceite Babalu. Na dúvida. Aceita um Big Big. Aceita um Plock. Na dúvida, é melhor o Babalu não, rapaziada. O Babalu... Vamos evitar problema, vamos evitar um transtorno na sua vida. Porque diz que o rapaz ficava assistindo. Olha lá, agora vai, olha lá, ela vai abrir o Babalu. Pra ficar assistindo a mulher mascar o Babalu. Na dúvida, rapaziada, vamos só de Big Big, vamos só de Plock. Lembra do Plock do Tazo? Comecei a fumar cigarro por causa de amigo e mulher. Amizade parasita é uma desgrama. É porta de entrada pra todo tipo de coisa ruim, concordo. Então na dúvida aí, rapaziada. Não, eu acho que essa história é mentira. Na minha opinião, essa história é mentira. Na minha opinião. Mas, o torcida é que mata as bactérias. Você não tá ligado. O álcool esteriliza o organismo. Saúde de ferro. E o exercício é ele correndo da polícia, né? É. Aí você tem um ponto. Vem aquela coisa na sua mente que você tem que usar. Se não usar, você fica louco. É a mesma coisa um cara que fuma um cigarro. Eu fumo cigarro. Cigarro já não é tanto pra mim. Pinga também, não é? Mas mais é o crack. Traz euforia, te traz conforto, te traz sensação de bem-estar. Você se completa. Aí depois vem a depressão em cima, vem o... em seguida, né? O crack, ele é um estimulante poderoso. Ele é muito mais rápido, mais intenso e ele vai poder usar mais vezes, né? Porque a pessoa, quando cheira a cocaína, ela chega uma hora que o nariz já não absorve mais, né? Mas no caso do pulmão, a pessoa vai poder ficar fumando crack mais vezes e aí o efeito tende a ser maior. O crack, ele entrou no Brasil sorrateiramente, né? Dados de 91, depois de 96 falam do crack. Então ele não era uma droga conhecida. Ele foi se espalhando sem a gente saber do que ele era feito, como ele agia no organismo. Quando a gente conheceu a questão do crack, ele já era uma droga estabelecida. Andando por um cafezal em... Uou! Chegou um PicPay brutal. Não, PicPay não. Chegou um superchat brutal. Valeu, obrigado pelo cinquentão! Muito obrigado, cara. Instrumentos de tortura. Que nome que é esse, rapaz? Que é isso? Obrigado pelo cinquentão! Sou seu fã, Hernani. Admiro o seu trabalho. Já me ajudou muito. Que Deus te abençoe. Amém! Mas não é pra você torturar os outros, não, né? Não é isso, não, né? Muito obrigado pelo cinquentão, cara. Pô! Ô, Deus e pague demais, cara. Mas eu admiro o seu trabalho, mas você não tá usando meu. Você não tá torturando os outros aí, não, né? De repente, instrumento de tortura. Hernani, você é meu mentor intelectual. Tudo que eu faço é pensando em você. Não, aí não, ué. Aí não! Mas um abraço pra você, viu? Muito obrigado pelo cinquentão, meu irmão. Tamo junto. Deus é maior. Em Jafa, no interior de São Paulo, uma coisa chamou bastante a nossa atenção. Justamente essa lata de cerveja jogada no meio da plantação. Aí, ó. E quando a gente chega perto, repara que tem três furos nela. Normalmente, muitos usuários de crack utilizam isso aqui como um cachimbo para fumar a pedra. Aí, ó. Foi pipar. Tem leiteiro que sabe, porque o cara já trabalha junto. Ali é o tipo de um H dele. Tá entendendo? Pra dizer que ele tá trabalhando, correndo uma laranja ali, mas ele tá ali, tá vendendo. Houveram relatos também para nós sobre essa questão do patrão incentivar o uso do crack exatamente porque aumenta a produção
Então isso para ele é benéfico. Foram relatos pontuais, não foi uma maioria dos relatos que nós tivemos, mas sim, houve informação de que os patrões fazem este incentivo para que a pessoa ou troque a droga, no caso o álcool pelo crack, ou então faça da utilização. Toma DM, instrumento de tortura. O consumo de crack não está limitado às cidades. Ele está difundido em toda a sociedade, tanto no campo quanto na cidade. Eu acho que aumentou muito e ele difundiu em tudo quanto é lugar. Uma informação bem interessante é a troca. Ouvintes, sejam sinceros comigo. Vou fazer uma pergunta polêmica para vocês, mas sem querer forçar a barra. Na opinião de vocês, pelo que vocês veem na rua, pelo que vocês veem do povo, pelas conversas, vocês acham que o consumo de crack aumentou, diminuiu ou tá a mesma coisa? Sabe por que eu tô perguntando isso? Porque eu tenho impressão, mas é porque a minha visão de mundo é muito, assim, pequena, né? Eu acho que o consumo de crack, ele caiu, cara. Eu não vejo mais... Tem muito noiado pra rua, tem. Mas eu acho que é menos que antes, ouvintes. Quando o crack chegou, foi um boom. Eu tenho a impressão que o crack diminuiu. Ou é impressão minha? Não, se você for no centro de São Paulo, é loucura. Não, Talibase, o centro de São Paulo é loucura, cara. O centro de São Paulo dá desespero, não sei. É muito. Aumentou pra caraca, sério? Só um empreendedor fazendo dinheiro pros direitos humanos ficar incomodado com o uso do crack. Aqui acho que não aumentou. Aumentou pra caraca. Aqui em São Paulo só aumenta 4 entre 10 moradores são cracudos. Não, tá louco, cara. 4 entre 10 não, tá louco. Tá maluco, cara. Você tá afirmando que 40% da cidade de São Paulo é usuário de crack, cara. Tá louco? Não, aí não, ué. Agora, um a cada 10 paulistanos deve usar drogas. Droga. Dar um teco, fumar um banza, isso sim. Em São Paulo usa muita droga. Muita droga. Mas muita, muita. O paulistano é uma cheiração que eu nunca vi na minha vida, cara. O paulistano dá teco no metrô, pô. Eu fiquei pasmo de ver, ué. Cara, o paulistano dá teco no metrô, cara. Imagina, cara. 6 horas da manhã. Ô, rapaziada, vamos trabalhar. Bora começar os trabalhos. Tá louco, cara? Da utilização do álcool pela utilização do crack. Isso acontece principalmente em locais, áreas que se trabalha com a questão da cana-de-açúcar. Todo dia tinha que fumar. Era 8, 9, 10, tá entendendo? Só que não era só eu. Agora, o dia que eu pegava pra fumar, eu fumava 4, 5 sozinho. Pedras? É, só pedra. Agora, maconha, cocaína, essas outras coisas eu nunca usei. Aqui a gente teve coletor de laranja, né? Mas a maioria que aparece para a gente são aqueles que estão desempregados, né? Isso tanto no campo quanto na cidade. Cracudos estão morrendo. O que é mais fácil conseguir? Álcool ou crack? Os dois. Todos os dois é mais fácil. Não, mas o álcool é mais fácil. Dá, agora fala, vai lá, compra uma garrafa de pinga para mim. O cara vai lá na hora, tira lá, arruma R$2, R$3 e te dá. Você vai lá, compra pinga. Você tá faltando R$2 pra mim comprar uma pera. O cara fala, eu não tenho dois, vou te dar 5. Tem uns já não dá. Então, quer dizer, os dois tudo é fácil de conseguir. São duas drogas completamente diferentes, né? Uma é estimulante do sistema nervoso central e a outra é depressora do sistema nervoso central. Então, a partir do momento que você começa a utilizar o crack, você rende muito mais. Você consegue cortar em uma hora o dobro ou o triplo do que você cortava de cana com a utilização do álcool. Então, essa informação foi dada para nós a partir dos municípios do estado de São Paulo e foi realmente bastante chocante. Pô, mas você fumar pedra pra cortar cana, cara? Ah, ok, mas... Não, ok não, desculpa. Eu entendi. Mas, pô, tá louco, cara? Aumentou principalmente aqui no Rio de Janeiro. Ih, apagou o comentário. Hoje, a grande maioria dos moradores de rua deriva do vício em drogas. Já saí de madrugada junto com um grupo pra distribuir marmitas. As histórias se repetem. Sim. Mas tem uns também que é por causa de doença mental e outros também por causa de desilusão amorosa. Aumentou principalmente aqui no Rio de Janeiro. Cracudos estão roubando fio de poste telefônico até tubulação de gás. Eles estão roubando, só lembrar do Louquim que foi roubar a escola e explodiu. Aqui onde eu moro, Curralinho, Bahia, 9 em cada 10 moradores injetam crack.
Aqui na minha cidade explodiu o número de noiado. Tá insuportável. Outra coisa foi a naturalização total do uso da droga em público. Sim. Infelizmente, São Paulo é uma cheiração. Se manja os trejeitos, vai perceber que muitos cheiram. Sim. Uma vez eu perguntei por que que em São Paulo cheira tanto. Um paulistano falou pra mim que é porque a vida lá é muito insuportável, que só cheirado pra você aguentar a vida lá. Ele falou pra mim. A vida em São Paulo realmente é um... Sempre era um cara do meio rural que tava vendendo isso. O patrão era do meio rural. Aí ele vendia pro cara da cidade, o cara vendia pra ele lá, ou distribuía, ou repassava. Que o traficante não tá nem aí, ele não quer saber de que ele quer saber lá, se ele vender pra você, você vai ter que pagar. Você levar um pacote de arroz, ele vai trocar, ó. Uma pedra que você tiver um sapato, ele vai fazer um rolo com você. Qualquer coisa, ele quer saber de ganhar. Ele não quer saber da vida sua, que você vai fumar ou vai passar mal, alguma coisa. Conheço uma moça que desenvolveu esquizofrenia devido à maconha. Sim, é verdade. Maconha tá ligada a desenvolvimento de doença mental. Pode pesquisar. Independente se você é a favor ou contra. Mas eu vendi a droga. Vi os outros andando de moto. Eu queria um carro. Eu queria ter uma casa. E uns amigos que usavam droga, uns amigos que usavam crack, cocaína, uns amigos que traficavam. E eu comecei a ver aquilo. E falei, se eu traficar, eu vou ter o dinheiro. Na minha casa faziam filas, caminhoneiros, mototaxistas, mulheres de programa e outras pessoas que eu não sabia, porque essa droga era avassaladora. Aí vem muitas pessoas carentes, né, trazer cesta básica para você, não quero, vem trazer aparelho rádio, vem trazer cano, vem trazer tudo que você pensar. Tudo que você pensar, as pessoas vêm trazer atrás dessa droga, do crack. E faziam fila me chamando, chovendo, uma chuva imensa, e eles batiam na minha porta querendo crack. Pessoas que moram na roça, servente de pedreiro, pessoas bem numeradas de dinheiros, rico, estudante na faculdade, todos iam buscar cocaína e crack. A coisa mais estranha foi quando a mulher quis vender o corpo dela a troco do crack. Tráfico hoje não é como na década de 80. Ou década de 70, que existia um ou dois traficantes no município, né? O tráfico, ele sofreu um processo que a gente chama de pulverização, né? Então você tem traficante em todos os lugares, né? Você consegue comprar droga na frente da tua casa, você consegue pegar o carro, andar um pouquinho e encontrar um pequeno traficante que te forneça. Ó, essa opinião do Thiago Menezes é polêmica. Já há um tempo, traficantes vendem mesclado como cigarro de maconha para viciar a pessoa no primeiro uso. Olha, ô Thiago, deixa eu falar uma coisa pra você. Aquela história que o pipoqueiro coloca droga na pipoca para vender pra você, eu não acredito, não. Isso aí é mentira. Não, isso é mentira, ponto. Agora, que o cara pode misturar uma nanodose de crack na maconha, eu acho cabível. Eu acho cabível. É possível mesmo. Eu não duvido. Uma vez o cara falou pra mim que ele foi fumar um banza na boca e falou que tava batizado. Ele falou que tava batizado. Outra coisa é que eles estão vendendo K9 como se fosse maconha também, né? Então às vezes o cara tá achando que tá fumando maconha e tá fumando K9. Tem essa também. É parecido, é verde. Então tem essa também. Isso eu acredito sim. E esse processo de pulverização chegou... Aqui os pescadores usam bastante. Tinha um amigo do Hélio que pescava peixe e ia na boca trocar por crack. Era deprimente, cara. Era deprimente. Amigo do Hélio. Ele ia no rio, ficava lá o dia inteiro pescando, levava os peixes tudo e ia na boca trocar por pedra. Era deprimente, cara. Puta merda. Ele se achava inteligente pra caralho. Também na zona rural. Eu saí, o carro deu uma derrapada e a polícia mandou encostar. Aí foi a época que ele pegaram e revistou o carro e achou as drogas. Eu tinha jogado debaixo do tapete. Foi pego 7 papel comigo. Aí eu tive de falar pra eles que eu era viciado. Eu usei só maconha e lança, essa ô João. Essa casa em Garça tá abandonada há mais ou menos um ano. E é aqui onde muitos usuários de crack vêm pra fumar a pedra. E as condições de higiene são bem precárias. Aqui, muito entulho.
muita madeira, o chão completamente sujo, o teto completamente destruído. Aqui ficaria a copa. Tem uma mesa jogada no chão. Curiosamente, nessa parede, uma imagem de Nossa Senhora de Aparecida. Junto com a gente está o Marcelino Pio. Ele tem um projeto social que busca resgatar... Marcelino Pio? É isso mesmo? É o Marcelino Pio, ouvintes? Junto com a gente está o Marcelino Pio. Ele tem um projeto social que busca resgatar usuários... Adicione isso aí na lista de Pios. ...de drogas. O perfil das pessoas que frequentam essa casa são moradores de rua e trabalhadores rurais que vêm da zona rural para a cidade, consomem a droga aqui, compra nas biqueiras. E como são as características de usuários de crack, é se procurar um refúgio, se tocar, se jogar num bueiro. Eles usam essa casa, como já tem algumas amizades que eles acabam se fazendo aí, e vêm para cá usar as drogas. Tu não disse que nunca tinha usado nada? Não. Inclusive, meu combate às drogas surgiu por causa disso. Peraí que eu vi um comentário interessante aqui. Nossa, o chat tá muito rápido, tá louco? Hoje a audiência tá explodindo, muito obrigado pela audiência. Deixa um like aí só pra fortalecer nós. Eu não estou aguentando mais. Antinazismo em barraco de cracudo, sim, mas eu vi um comentário interessante ali em cima, meu Deus. Ouvi dizer que o lança deixa o povo retardado, é verdade? É. E ele afeta mesmo o cérebro, ele afeta, é cognição, é verdade mesmo. Deprimente, usar droga é se fazer de otário, é a destruição do povo. Ah, a droga é o caminho do otário, né, Vintes? Ô, não é frasezinha bonita, não é frasezinha da sessão da tarde, Vintes. Droga é o caminho do otário mesmo, de verdade. Não é, eu não tô falando frase bonita pra vocês, não. A droga é o caminho do otário mesmo, otário, otário usa droga. O cara que é inteligente, ele, tipo assim... Criou o misticismo assim, ah, eu sou malandrão, eu uso droga. Cara, usar droga não é ser malandro. Não é. Qual é a malandragem, cara? Você tem que ir em boca de madrugada, desesperado, cara. Vender um celular, cara. Valeu, Lobo Pidão, obrigado pelos R$2. Crack Pio, é isso aí. E você já resgatou alguém nessa casa? Sim, já resgatamos o Andrade. É, hoje Thiago Menezes. Hoje eu chamo Josué de Andrade Vaz. O Paraná. O crack eu faz pouco tempo que eu fumo. Pouco Mas tempo. Mas pinga faz tempo. Pingo faz tempo. A assistência social falava pra mim assim, ah, mas não tem como eu ir lá pegar o seu registro de nascimento. Você é da onde? Crack faz quanto tempo? Ah, um ano. Eu gosto mais de uma pinguinha. Eu não sinto falta de pedra, nem de farinha, nada desses negócios. Raramente o paciente faz uso de uma única substância, né? Normalmente os que fazem uso de crack também fazem uso de álcool e de maconha, o crack sendo a droga mais dominante, né? Os que fazem uso de álcool... Ah, o chefe está muito rápido. Mas sinto muito. Usar uma única substância. Mas também existe uma proporção aí de 20% a 30% dos alcoolistas que ocasionalmente também fazem uso da cocaína e do crack. Às vezes a pessoa... começa a beber sem a intenção de usar crack, mas o álcool é um poderoso estimulante para ela, quer seja para cocaína, quer seja para o crack, né? Drogas matam, aceite Jesus, Luiz Arthur. Valeu, Matheus Gomes, obrigado pelos R$2. Isso daí é tão verdade que tem uma filmagem do Fernandinho Beiramar falando para o filho dele que droga é coisa de otário. E é mesmo, cara. É que quando eu falo assim, eu tenho medo de vocês achar que é lição de moral, não é não, cara. É de verdade, cara. Não tem nada de inteligente, nada de esperto, nada de malandro. Pior que quando você tem droga na bag, e maldade na mente, isso molha as chotas das mulheres, não sei porquê. Não sei, bucólica, né? As escadas, as pessoas pegando as laranjas, né? Não imaginava no meio daquilo ali gente bebendo muito e pessoas usando crack, né? Amo me drogar, que isso, Vinícius? A gente tem uma caixinha, assim, até meio estranho de dizer, mas a gente começou a ter os primeiros casos, tanto com álcool quanto com crack, né, de pacientes que iam à morte, e a gente encheu essa caixinha já. Olha que comentário interessante, impressionante que todo relato de gente que volta a usar droga é porque tomou álcool antes. O álcool é a verdadeira porta de entrada das drogas. Nunca se esqueçam disso, ouvintes. Não é a maconha. Não é a maconha. Pensem nisso. É,
É raro, mas não quando a gente está falando de uma população específica e pequena, que é a dos usuários de crack, né? Que é em torno de 1% da população brasileira, né? Então, se a gente for comparar o índice de suicídio nessa população, em relação à população geral, é muito maior, né? Suicídio e morte por overdose, né? Valeu, Princesa Luna. Obrigado pelos R$5. Na minha cidade natal, tive um vizinho que matou a mãe e abusou do corpo. Totalmente bestial, caralho. Ou na minha cidade, teve um cara que matou e abusou de uma idosa por causa de 25 centavos. Pra ser justo, isso aí deve ter sido em 2001. Quanto era 25 centavos na época? R$2 hoje? Mesmo assim, cara. Nossa, pesou a live, né? Desculpa. Desculpa, ouvintes. No caso do crack, você tem outros riscos, que é o risco, às vezes, de morte violenta, né? Quer seja se a polícia, ou o traficante, ou a pessoa morrer afogada, o perfil de mortes de usuário de crack, a maioria é por morte violenta. Temos estudos de mortalidade de crack que mostram que, ao longo de 10 anos, você tem aí quase que 1/3 das pessoas morre, né? Então, isso nós fizemos isso, já estamos fazendo, acompanhando um grupo de usuários de crack há mais de 20 anos. Valeu, Duas Caras. Minha única droga é o vício no Sociedade Primitiva. Esse é um vício, tudo bem. Esse aí você pode viciar, mas sem abuso, hein? Obrigado pelos R$2. Um dos dados importantes foi que nós tínhamos mais de 1 milhão de usuários de crack no Brasil morando em casa. Então, só tem mulher no chat, isso. Vai confiando que um usuário anônimo chamado Princesa Luna, com a imagem de um desenho, é uma mulher. Isso, Jorjão. Boa! Chama pra sair. Vai na casa. Vai lá, marca um encontro. Vai, doidão. Vai, doidão. 1 milhão de usuários de crack no Brasil morando em casa. Então, você pode falar aí que o crack no Brasil afeta aí mais de 5 milhões de pessoas. Afetava, né, em 2012. Quando a pesquisa foi feita, né? A diferença que a gente percebe do usuário do campo para o usuário da cidade é que aqui as pessoas têm mais informação e conseguem um auxílio para o tratamento um pouco mais rápido do que no campo. No campo a pessoa está lá, na área rural, fazendo a utilização, a dependência se instalou. Quando ele busca ajuda no município, talvez ele não encontre, porque não existe rede de apoio. Numa grande cidade, como é mais visível esse uso, como existem as cenas de uso, existem também pessoas que trabalham em projetos sociais, que vão lá conversar, tentar resgatar essas pessoas. Salve, Mauro Hoffmann! Estava sumido, cara! Boa noite, Maurão! Um abraço, Mauro! Gosto muito de você! Você, ex-usuário, faz um bom negócio pra comemorar, vai bar cheio de confiança, enche a cara e fica mais confiante. E acha que vai aguentar um teco sem cair no vício de novo. Sim, verdade. E o Casei falou que o álcool afeta a capacidade de você fazer escolha, e aí por isso você fica mais suscetível a voltar a usar drogas. Então é uma boa explicação também. Além do fator espiritual. O povo fala que o álcool abre o portal do inferno. Será, Luiz? Você acredita? Sim ou não? Ah, cara, meu pai sofreu muito comigo, cara. Nesses anos de uso de droga aí. Eu vou só vir enxergar isso agora, de 6 anos que eu tô limpo. Ouvintes, sabem quem é da roça e que morreu de AIDS? E por causa de abuso de droga, muita droga e AIDS violenta, sabem quem, ouvintes? Da roça, e era milionário e perdeu tudo. Ele era milionário e perdeu tudo, sabem quem, ouvintes? Não, não é o Monark Lendário. Não, não é o Hernani. Não, não é o Luva de Pedreiro. É Samuel Ribeiro, é o Asa Branca. O Asa Branca, ouvintes, ele era milionário. Perdeu tudo por causa de AIDS e muita droga violenta. O Asa Branca. De verdade, gente. O Asa Branca morreu numa merda de dar dó. O povo sentia dó dele. Valeu, Instrumento de Tortura. Obrigado pelos R$5. Hernani, curto um metal e já fui um rolê punk. Incrível como esse pessoal adora uma droga e se acha foda por isso. Adoraria conversar sobre. Pois não. Inclusive, esse assunto me interessa muito. E meu e-mail tá na descrição. Pode mandar e-mail. É foda mesmo. É, ele morreu de câncer, tava fraco.
Não, Asa Branca é locutor de rodeio, gente. Mas não é o rodeio do pau no seu cu, não. É o rodeio, rodeio. Gente. Meu avô tinha um sítio. Esse sítio ficou acabando a parte, meu pai comprou dos irmãos, ficou pro meu pai. Eu tinha 16 anos, foi em 1980. Logo depois eu fui pros Estados Unidos, eu tava estudando, meu pai não queria que a gente ficasse, virasse peão também, né? Então a gente sempre teve uma vida assim, no campo, mas junto com a cidade. Cara, meu, eu era maconheiro de bandeira, velho. Eu era maconheiro de bandeira, de bandeirinha de assumir e tal. Mas eu experimentei a tarde da cocaína e vim parar no crack. Tomei baque. De 90 pra lá que a coisa aumentou, assim, no rodeio principalmente. Nos meio dos peão, até teve casos de peão que morreu, de overdose. Eu acabei conhecendo a droga nesses eventos de rodeio mais ainda, intenso. Não era viciado ainda, que nem eu me tornei. Em 2005, 2006, aí, quando eu, 2000, quando eu fui preso, eu já estava meio viciado. Mas depois eu já acabei de desencabar mesmo, porque aí já deu 30 e poucos anos de uso de droga, entendeu? Vim descobrir depois de 30 anos, tratando de dependência química, que eu já tinha uma predisposição desse tamanho enorme, né? O álcool é assim um portal do inferno. Foi assim que perdi meu pai. Ele começou com uns papos estranhos de religião e revelação. Nunca mais voltou ao normal, foi até morrer. Pesado. Fui comprar depois, que parou de ter cocaína e começou a vir pedra. Vinha o crack pronto. Interessante, porque eu nunca tinha pensado que o crack estaria nesse ambiente. Tá, e muito. Eu fui pro Mato Grosso numa viagem, apareceu um cara, boia. Porra, cara, tem um negócio aqui que você... Falei, não, você não tem cocaína? Pô, não. Tem, mas não vamos cheirar. Vou te mostrar um negócio. Pegou uma colher... Um bicarbonato, pôs junto com a cocaína ali dentro, misturou com um pouco de água, pôs o isqueiro embaixo. Ela derreteu e formou um óleo. Na hora que formou o óleo, ele pôs o dedo e pôs em cima do papel de higiênico, de pão. Tirou as pedrinhas, velho. E falou, nossa, mas o que que é isso? Você estragou, cara. Tinha um monte, ficou doido de negocinho. Você é louco? Ele falou, karma. Pegou o cachimbo, pôs a cinza e pôs, eu dei uma paulada, rapaz. Falar uma coisa possível. Foi engraçado, né? Caipira dando latada. Karma, só! Nós aqui nós só fizemos óleo, karma! Valeu, Mauro Hoffman, obrigado pelos vintão no Pix. Hernani Amado, estava de férias, morrendo de saudade de ti e dos ouvintes. Nós te amamos, Mauro Hoffman. Nós, Mauro Hoffman, nós te amamos. Um abraço. Tem um primo que já foi viciado em cocaína, não só o álcool é porta de entrada, às vezes o dinheiro também, ficou rico e se viciou. É, mas aí eu entendi o seu ponto, dinheiro, mas o dinheiro é a ferramenta. Eu acredito que a porta de entrada é o álcool, é a minha visão. E durante todos esses anos aí eu cheguei a essa conclusão, que é o que é a porta de entrada de verdade é o álcool mesmo. Obrigado pelos R$3, um abraço, Nicolas. Oi, eu não esqueço disso até hoje. Eu dei uma pauladinha ali, eu já fiquei igual tomar na veia. E vambora, vambora, porque quando você usa, você fica meio de paranoia, todo mundo tá vendo que você tá usando, você se auto-escondendo, sabe? Foi a minha primeira vez. Na primeira vez que a pessoa usa, ela vai ter uma certa euforia, né? Ela vai se sentir bem e vai querer repetir essa sensação. Voltei na casa dele umas 150 vezes depois daquilo, aquele dia, pra usar de novo. Porque é muito, dá um prazer muito grande no cérebro. Por isso o crack é uma das substâncias que mais causa dependência, porque essa necessidade da pessoa é que ela vá usar mais e progressivamente o seu comportamento vai ficando mais alterado, ou seja, ele vai ficando mais impulsivo, mais irritado, né? Às vezes mais eufórico, né? E vai fazer coisas que ele não faria, assim, como ele vai querer continuar usando crack, às vezes a pessoa começa roubando a própria família ou vendendo seus objetos pessoais. Eu cheguei a roubar uma correntinha do pescoço da minha tia de 70 anos, rapaz. Como é que foi isso? Uai, eu doido pra usar, não tinha mais o que pegar. O bujão de gás era muito grande, vi um ouro brilhando no pescoço dela, eu peguei, pedi, ela não deu, eu falei, não, tia, daqui depois devolvo, fui lá e troquei. Então, você não tem noção, cara.
Você não se importa com os outros. E além de tudo, o crack é uma... O álcool tem outro lance também, ambiente. Ele é porta para o ambiente de alteração mental, onde as pessoas normalizam essa alteração. Aí, dali você normaliza ficar diferente. Aí vem as drogas pesadas. Hernani, ninguém desiste de usar crack depois de beber. São os amigos que fazem isso. Ah, pode ser. Mas o álcool te deixa suscetível a aceitar, você concorda? Mas tá bom, você tem um ponto. Você quis dizer assim, não é que o cara bebe e dá vontade de dar paulada. Ele bebe e ele fica suscetível. Aí vem um amigo e aí oferece. A quem interessa manter a Cracolândia? Então, esse assunto é muito polêmico, tem muitas respostas pra você. Inclusive que nem pode ser falado. Mas deixa eu te falar uma coisa. Um dos que endossava essa porcaria, que endossa essa porcaria, é esse padre que rodou aí agora recentemente. Ele fala que não pode acabar com a Cracolândia porque eles são seres humanos, que não sei o que lá. Esse padre lá, o Júlio Lancelotti, ele fica defendendo esse povo aqui. Eu acho absurdo isso. Isso é intolerável, cara. Não pode, cara. Isso não pode existir. Uma droga barata, né? Se uma pedra de crack custasse, sei lá, 100 dólares, seria mais difícil da pessoa comprar 5 pedras num dia. Mas no caso do Brasil, o crack ele é muito barato, né? A cocaína vem principalmente da Bolívia, né? Se transforma em crack em algum lugar aqui no Brasil. E uma pedra de crack você consegue aí na Cracolândia por 3, 4, 5 reais. Caralho, sobrinho, como é que você usou crack de graça, cara? Usar 4, 5 como? Pedras no dia por 20 reais, né? Eu saí da boca com a pedra, mas não tinha isqueiro pra fumar. Vinha vindo um velhinho, cara, com uma bicicletinha, com duas inchadas amarradas atrás, assim, no negócio. E eu vi o velhinho e falei, esse velhinho tem um fósforo, quer ver? 7 horas da noite, chega escurecendo, 6:30. Falei, senhorzinho, o senhor tem um fósforo? Ele falou, ô moço, chega, eu quero dar de bicicleta. Tem sim. Eu roubei o fósforo do velhinho, rapaz. Ele falou, mas é o único que eu tenho pra acender meu fogão de lenha, rapaz. Você acredita, cara? Se eu encontrar aquele velho, eu vou pedir desculpa. Dá um caminhão de fósforo pra ele, rapaz, que vergonha. Mas isso tá muito virado. Não, aqui. É assim, é de mulher é assim mesmo. Ah, é. Conta pra gente como é que você conheceu o boy. Eu conheci, ele tava fazendo tratamento aqui em Garça. E a gente tava numa academia. A gente fazia academia junto na época, né? Que fazia parte da recuperação dele. E lá, quando a gente começou a se olhar, a conversar, e até que a gente começou a namorar. E durante quanto tempo você usou pedra? Pô, esse é ponto de ano de 90, 89, 90 até 2001, foi quando eu fui preso. Você ficou quanto tempo preso? 3 anos e meio. Nossa, eu pensei muito, sabe? Cheguei a terminar com ele mesmo. Falei, ah, eu não quero isso pra mim, não vai dar certo. Mas quando você vê a pessoa, você sente por ela, não tem jeito, né? A gente sabe o quanto que as famílias sofrem, né? Mas a partir do momento que o usuário se descola da família, ou a família não aguenta mais, ou os conflitos são de tamanha monta que fica impossível a convivência do usuário de crack com a sua família, ele vai para a rua. Eu era muito perdida nesse assunto. Não sabia, né? Nada. Eu não sabia muito, né? Só sabia que usa droga, é dependente, olha, né? Você tem medo de tudo aquilo que você não conhece, né? O crack pill é real, amigos. Então me deu muito medo. Valeiro pronto, cavalo TME. Abrindo a ponteira, negrão, meu profissional. Veio da cidade de Mirassol, com tudo no ponto do seu Jesus. Eu voltei de cueca pra casa. Quando acabou o rodeio, eu fui usar droga. Troquei a camisa, troquei o chapéu, troquei o cinto, troquei a botina, troquei a calça. 6 horas da manhã, eu voltei de cueca pra casa, dentro da caminhonete. Fumou quantas pedras? Ah, nem lembro, cara. Fumei cada vez que eu... Uma, duas, três, quatro. Cinco. Entendeu? Aí eu terminei com ele, mas durou o quê? Um mês, 2 meses? E ele estava internado aqui em Garça. Aí vocês voltaram. Mas isso aí, ele veio para a cidade, né? E ele apareceu na loja, nossa, e a gente conversou, chorou. Mas é a história de amor mesmo, né? Que não tem jeito, né? Eu falei, ai... O amor venceu, ouvintes. O amor venceu, ouvintes. Valeu, Vitor! Obrigado pelo membro patrão, Vitor. Você é meu patrão. Te aguardo lá no grupo do Telegram. O amor venceu! Meu Deus. Vamos tentar então de novo, mais uma vez. Eu me internei 7 vezes aqui na clínica do Dr. Luiz, né? Aqui em Garça. Aqui em Garça, onde eu tô limpo graças a eles mesmo.
E minha família, minha mulher, e um agregado de coisa, e Deus. Eu acho que eu ajudei, de certa forma, eu ajudei. A família ajudou, a clínica ajudou. Clínica é cadeia de rico. Porque a cadeia de rico, o cara, o pai vai lá e tira o que quer. A do pobre, não. Uma pessoa sozinha... A única coisa que vicia mais que o crack é a buceta, não concordo. Eu tenho certeza que crack vicia mais que buceta, Vitor. Inclusive, os cracudos dizem que a sensação do crack é muito mais forte que de uma gozada. Muito mais. Eu não acho, não, Vitor. Eu acho que nessa disputa, o crack vence da shot. Cara, se você chegar pra um noiado e falar pra ele que ele quer, se ele quer uma mulher ou uma pedra, ele escolhe a pedra. Não tem como. Não tem como, Vitor. Difícil pra lidar com esse assunto. Era minha psicóloga. Lá em 87, ela falou, boia, por você largar de usar cocaína, você vai ter que fazer triatlon. Você vai ter que correr, pedalar e depois nadar. Com 50 quilômetros e trabalhar. Porque se você tiver um meio minuto parado, você vai pra droga. E hoje eu concluo, o doutor falou a mesma coisa. Tem que se ocupar. Eu ajudei ele no sentido assim, sabe? De viajar junto com ele, de estar sempre junto com ele, né? Dos lugares que tem muito tumulto, agitação, que você nota que a pessoa fica... Ele ficava meio agitado. Então já procurava não ir, sabe, nesses lugares. Na verdade, tem que ser uma psicóloga, eu acho, sabe? Você tem que sempre estar estudando e analisando para tentar eliminar, tirar aquilo da cabeça dele. A família é tudo. Tem que dar uma gozada pipando uma pedra. Deve ser o auge. Num barraco. Num barraco de madeira. Tentar eliminar, tirar aquilo da cabeça dele. A família é tudo no tratamento de um cara. Minha família, meu pai olhou pra mim e falou, ó, meus irmãos, se você não largar, você vai ficar internado pro resto da sua vida. Entendeu? Acabou. Eu vou na minha fazenda, eu tenho uns funcionários meio antigos lá. Então o cara já sabe, assim, tipo, ó, o boia foi usuário, ó, agora tá ali. Então já tem uma educação pra não usar. Tá com 6 anos e cada dia eu vejo, sabe, que ele aprende. Ele tem a convivência com a sociedade, tá trabalhando, ele tá conseguindo as coisas, sabe, particular dele. Então é tudo que eu queria. Depois que você tá ali, você começa a enxergar, pô, eu perdi tempo pra c****, velho. Eu perdi tempo pra c****, mas sem saber. É a história do adolescente que entra num mundo errado e ninguém para ele. Valeu Bittencourt, obrigado pelo R$1. Valeu Efraim do Caminhão, obrigado pelos R$2. Amor de craque é o que fica, são as fortes emoções. O CAPS é um centro de atenção psicossocial de álcool e drogas, onde ele tem a função específica de estar reinserindo os pacientes que são dependentes químicos de volta à sociedade, estando limpo, digamos assim. Geralmente, a maior parte trabalha na zona rural. Minha infância foi no campo, né, que meus avós eram de fazenda, né, então praticamente fui criado no campo e adorava isso. Aí meu pai veio para a cidade, né, eu vim junto, e aí comecei a morar na periferia da cidade aqui de Garça. O paciente ele vai dar entrada no CAPS, a porta é aberta, nós trabalhamos com demanda espontânea, não precisa ser apenas encaminhamento, e aí a gente vai encaminhar ele para avaliação médica, onde vai ser dada a conduta, discutida em equipe na hora, para ver se o caso é de internação ou não, ou se ele vai ser inserido no CAPS, e já inicia o tratamento. O melhor testemunho que já ouvi acerca do mundo do crack foi do ator Márcio Américo, que fez o Pastor Adélio. Vale muito a pena ver a entrevista dele. Eu já vi quase todas, é muito bom mesmo. Ele é muito lúcido. E ele é um ex-usuário de crack que defende o fim da Cracolândia. Aquilo é um absurdo. Só consigo me lembrar da live épica do livro da doidona que morreu de AIDS e passou pra mais uma tropa. Aquele foi facilmente uma das top 3 melhores lives. Tem aí, ouvintes. É o livro da Joana Dark. Tem aqui no canal. Pesquisem aí depois. É de uma ex-usuária de drogas. Muito bom esse livro. Eu trabalhava de dia... Não, ex-usuário não. Ela morreu. Ih, dei spoiler do livro. Foi mal. À noite, comecei a fumar maconha na escola, aí com 17 anos conheci a cocaína, comecei a cheirar cocaína, e aí a cocaína começou a me acompanhar, né, porque daí como ela é um pó, eu podia levar ela para onde eu quisesse. Aí ao passar do tempo conheci o crack, fumei por 6 meses, eu fumei o crack.
Sempre quis a área de psiquiatria como enfermeira. Na pesquisa que a gente tem que ter de conclusão de curso, resolvi fazer sobre o perfil sociodemográfico dos pacientes usuários aqui do CAPS-AD do município de Garça. O que mais chama a nossa atenção é que a maioria começa com o álcool, que é uma droga que não é proibida e ninguém acha que é uma droga, só que o álcool, na verdade, é uma droga lícita, só é proibida para quem é menor de 18 anos, e ela é uma porta de entrada para as outras drogas. Eu sempre bato na tecla com o álcool. Essa mulher, olha bem pro rosto dela. Só o rosto. Apenas o rosto. Não lembra um pouco aquela menina que limpava a bunda na toalha? A Loli Vômito? Que ela falou que cagava e limpava a bunda com a toalha? O rosto dela não parece um pouco? Eu achei um pouco parecido. E ela é uma porta de entrada para as outras drogas. Que eu sempre pode tentar trazer assim, minha pior droga, né? Porque sempre eu fazia uso das outras drogas, sempre em consequência do álcool. Sempre o álcool primeiro para depois vir as outras. Eu nunca usei uma droga sem tomar uma bebida alcoólica. É, a sua pergunta foi boa. Por que que mais homem cai na droga do que mulher? Boa pergunta, viu, cara? Por que será que mais homem que se vicia em droga do que mulher, ouvinte? Por que será? Não sei, cara. Pergunta difícil, viu? Por que que homem vicia mais em droga do que mulher? É. É uma pergunta difícil, né? É. Não sei. Crack, a gente que tá na rua, a gente conversa com vocês. Homem sofre mais aqui, na vida? Pode ser. A gente conversa com os outros ali, eles usam. É, cheguei, experimentei um pouquinho. Foi a única que aconteceu. Mas só que eu não sou viciado nesse negócio, senhor. Eu gosto de tomar minha pinguinha assim, mais controlado. Cobrança e cansaço na vida. Pode ser. Eu vi uma série de reportagens que foi veiculada numa emissora de TV em 97. E aí comecei a pesquisar e realmente eu constatei que haviam muitos cortadores de cana, a droga estava entrando, o crack, porque o álcool a gente já tem esse dado, né? Agroindústria, engenho, cana, aguardente. Agora, o crack é uma droga de cunho mais urbana. Então, na época, eu fiquei, em 97, espantada. Como que pode, né? O pessoal hoje do campo está mais interagido com a sociedade rural, de urbana, do que antigamente. Pô. Antigamente, vinha-se numa quermesse da Nossa Senhora Aparecida, na festa da padroeira da cidade, vinha na cidade e tinha uma quermesse. Hoje não, pô. Hoje todo fim de semana o cara pega uma motinha pra... Tá. Pode trazer sim, Bittencourt. Por que o crack na área rural? Né? Então, era o início de um processo que estava começando. Eu fui entrevistar o toxicologista, a psicóloga, o pastor, o padre, o assistente social, o sindicalista, o cortador de cana, até a minha última etapa foi no corte de cana, que aí eu fui passar alguns dias junto com eles no canavial. Por mais que eu explicasse que era uma pesquisa acadêmica, que eu era estudante, que eu estava pesquisando, abertamente, assim, eu sou usuário de crack? Não, isso nenhum falou para mim. Mas relatavam para mim que um colega daquele canavial usava, aí me dizia como que era a família dele, como que ele fazia o uso da droga, como que estava a condição de vida dele, porque eles são colegas, são amigos, estão na mesma condição. Você já viu gente fumando no cafezal ou já viu vestígio de latinha? Esse tipo de... Ah, já vi, né, senhor, mas eu não posso falar assim, não, o cara tá fumando ali, o cara tá fumando ali, ó. Eu não posso falar. Geralmente eles acabam conhecendo no meio da colheita mesmo. Um vai passando pro outro. Não, mas o interior tá infestado de droga mesmo, Shiva. Isso aí não é mentira, não. Não sei se tem ouvinte aqui que tem conhecimento de roça. As roças estão pura droga mesmo. Eu falei pra vocês, ué, tem um bairro rural da minha cidade que acabou, ué. A droga tomou conta da roça mesmo. Isso é verdade.
O meu irmão tem um amigo dele que é agente social e lida com moradores de rua. É unânime, a grande parte dos moradores de rua são homens e vão pra rua por problemas com mulheres, traição, etc. Porque mulher é protegida, homem, a maioria, tudo tá na merda, suicídio, homicídio, drogado, etc. Uma explicação. Onde o que a gente suspeita até mesmo que possa existir algum tráfico, porque quase não se tem policiamento numa zona rural, então ficaria bem mais fácil. E eles, o que eles comentam, o que eles dizem, é que rola a droga mesmo. O cara manuseia, ele vai buscar, só que é o seguinte, a droga é tão violenta, cara, tão violenta, que nem eu, você não consegue trabalhar sem a droga. Eu fumava cedo, 7 horas da manhã, eu consegui pegar meu carro aqui em Java e pra Garça, fazer o quê? Buscar a droga. Fumava e trabalhava normal. Até chegou um ponto que não tinha mais controle. Eles usam pra trabalhar mesmo. Alguns falam que a droga dá a disposição, o ânimo pra trabalhar. Que é Cassie Jones, mas conseguem é ter um bom aproveitamento. Vamos supor, eu tenho que colher 50 sacas de laranja em meio período. Eu uso a droga vai me estimular e eu consigo colher 100. E eu ganho por produção. É, pra isso mesmo que usava as drogas. Pra render mais no serviço. O serviço é muito duro de fazer. Então, tem que usar droga pra dar uma relaxada no corpo, na mente e meter o pau no serviço. Pra render. Eu já ouvi reportagens ligando o crack à produção. Quanto mais eu fumo, mais eu corto. Essa teoria, pra qualquer médico toxicologista que você for falar, qualquer psicólogo, essa teoria vai por água abaixo. É o contrário, você desliga de tudo. É, ué. A sua meta, o seu foco é na droga. Eu quero sentir aquele prazer novamente, e novamente, e novamente. Quando você pega o crack, na verdade, a fissura de usar é tão grande, que a pessoa já coloca 3 cigarros na boca e fuma rapidamente para fazer a cinza rápido. E joga, faz o furinho na lata, joga a cinza em cima. E joga a pedra de crack em cima. Aí fuma e acende o isqueiro, fuma e traga na boca da lata. Você chega num cara que tá aí hoje, plantando mandioca, não tem dinheiro para comer. E aí o cara fala, vou largar aqui esse negócio aqui. Ele nem quer saber o que é. Ele fala, pode largar, moço, você vai me dar dinheiro? Doido, então dá pra largar. Aí vai ver o cara, acaba indo preso, ele coitado, ele tava só querendo dinheiro. Ele não usa, ele não... Hoje já não, hoje às vezes a pessoa compra uma propriedade rural para trabalhar em cima disso. Luvão, como é que é? Luvão, foi fumar, perdeu a mão, uma faca usada, fudida. Ficou bom. Consegui me libertar do crack, aí voltei a trabalhar, só que daí o que aconteceu? Eu recaí na cocaína. Aí de lá pra cá, isso aí tá perante aí uns 10 anos pra cá, só uso cocaína. Só que diariamente, todo dia, eu cheiro cocaína. A última vez que eu usei, tá com 2 meses. Não posso falar que eu tô liberto ainda, porque são 2 meses só que eu tô sóbrio, né? Sem o uso da droga. Mas tô tentando largar de vez mesmo. Coitado. Porque a recaída pode acontecer. A pior coisa de ser dependente é você ser escravo, né? Esses caras, só de falar, será que não estimula a vontade de usar? Essa questão é muito polêmica, Thiago. Muito polêmica. Ouvinte, já teve pessoa que falou pra mim que ir no AA dava mais vontade de beber. Porque você tá num lugar, tá falando sobre bebida. Mas tá falando pra não usar. Mas tá lá. Bebida. O cara dá vontade de tomar. Então é... Mas só que se você não falar sobre droga, como é que vai fazer também? É complicado, né, ouvintes? Vocês concordam que a gente tem aqui um problema grave aqui? Ué, vai fazer o quê? Tem que falar, ué. Né? Você ser olhado com preconceito, né? Você magoar pessoas que te amam. Lá na fazendinha, trabalhava no café mesmo. Colher de café. Aliação, desparramação, sempre dando aumento da vida pro caseiro lá. O senhor já fumou crack? Já. De manhã eu conseguia até trabalhar, aí de noite eu ligava para um rapaz que ele era entregador, né? A gente chama de
diz que entrega, né? Ligava pra ele, ele entregava em casa, de moto. Aí eu passava a noite usando droga, até perto das 3, 4 da hora da manhã. Aí tentava dormir, mas você não dorme, você fica tão alucinado que você não dorme. Crack. Crack. Aí você já encarava no serviço durante o dia, aí ia melhorando, isso ia melhorando, não come. Aí quando chegava de noite, batia a abstinência de usar de novo. E você voltava a usar. Nessa época eu morava na roça. Tem de 4 horas. A hora que tiver, quanto mais tem, mais fumo. Se faltar, fica louco dele. Porque ele não tem. Tem que procurar dar um jeito de ir atrás. Quando ele passa fome, dormia na rua. Mas foi ao fundo do poço mesmo. Daí resolveram internar eu para Valina. Eles internaram. Essa é a primeira vez que o senhor foi internado ou já passou por outras internações? Eu passei por outras. Aqui é o SARAD, é o Serviço de Atenção e Referência em... Ouvintes, o Bittencourt que tá no chat, ele já foi internado. Ele sabe, tem gente que vive de entrar e sair da clínica, cara. 10 internações. Eu já vi um especialista falar pra mim que depois da terceira internação vira palhaçada. Depois da terceira internação já vira palhaçada, porque o cara já sabe o que ele vai ouvir lá dentro. Ele já sabe como é que vai ser o cotidiano lá dentro. Aí já vira palhaçada. Eu não sei se é assim. Gente, ouvintes, nós somos antidroga aqui, mas eu não sou um especialista. Eu ainda vou fazer um dia uma pós nesse sentido. Mas o problema é o seguinte, eu não sou um especialista pra falar. Mas assim, eu tô usando a minha lógica com vocês. Depois da terceira internação, já meio que vira um circo, porque ele vai lá pra ouvir a mesma coisa, ele vai lá pra passar a mesma coisa, ele vai lá, ele já sabe como é que vai funcionar o processo de desintoxicação. Eu posso estar falando a ignorância também, tá? Sei lá. Melhor calar a boca. Desculpa. E droga. É um serviço pertencente ao Hospital das Clínicas da Unesp de Botucatu. Esse serviço foi programado para atendimento de pacientes dependentes químicos. Seja de drogas lícitas, como o álcool, como remédio, e drogas ilícitas, como o crack, a cocaína, a maconha. Mais ou menos 50% usa crack, mais ou menos 50% usa álcool aqui. Ele é 100% público. É um serviço que não tem nenhum ônus a mais, a não ser aqueles que a gente já paga pelos nossos impostos, para o paciente ser atendido. Me assustou bastante saber que o crack estava no campo, porque a gente nunca pensa que o campo vai ter o traficante. Porque a gente, pelo menos no meu ver, tráfico é coisa da favela, é coisa da cidade, né? E não é isso que a gente tem visto. O meu primo já foi internado, só adianta se você mudar seu círculo de amigos, concordo. Tanto é que ficam em 6 meses de internação, 3 para desintoxicar, 3 para entender que tem que mudar o ambiente. Tive um vizinho que usava maconha desde os 14. Começou com um grupinho de skate lá no Pará. Ficou esquizo, assassinou uma pessoa. Se o cara tem algum germe de ter... deve ser gene. Se o cara tem algum gene de ter problema psiquiátrico. Ah, a droga dispara. Qualquer droga vai aumentar as chances de disparar a doença. Vai mesmo, vai mesmo. Hernani, você que já viu muito sobre esse assunto, como deve ser o tratamento para tirar o viciado do mundo das drogas? Ah, esse assunto é muito complexo. A gente fez muitos programas sobre o assunto. Inclusive, no NVP tem um programa só sobre largar as drogas, que chama Só Droga, que teve que mudar o nome por causa de política do YouTube, mudou o nome pra Totalmente Bestial. Essa série lá fala sobre isso. E aqui eu fiz uma entrevista lendária sobre o amor exigente. O amor exigente é uma das técnicas que tem que ser usadas no combate às drogas. Você não pode tolerar os comportamentos horrorosos do drogado, do alcoólatra dentro de casa. Porque senão você fortalece isso, ouvintes. Eu tô fazendo assim, uma versão resumida pra vocês. Então, por exemplo, o parente que bebe, que é alcoólatra, ó, bêbado você não vai entrar aqui em casa. Então você volta aí quando estiver bem. A bêbado você não entra aqui em casa. Usar droga aqui em casa, nem pensar. E se pegar droga com você, é rua. Tem que ser assim. É só dessa forma. Qualquer outro comportamento só fortalece. Eu já contei pra vocês, pô. Não é uma tristeza, pô. Um amigo meu usava, fumava crack no quarto da casa dele, ó.
O argumento da mãe é que era melhor fumar em casa do que na rua, que na rua ia apanhar da polícia, do bandido, podia morrer. Mas já tava morto. Dentro do quarto usando droga, já tá morto. Muito difícil. Amor exigente da família, mudança de ambiente, ocupação de contexto que a droga não é aceita. Boa. Valeu, Thomas Berry. Obrigado pelos R$10. Trabalho na colheita de café. O que mais vejo é usuário de maconha e cocaína. Na época do meu pai e dos amigos dele era cachaça. Trabalhavam no corte da cana. Ô, Thomas Berry, atualiza eu e os ouvintes aí. Como é que tá a questão do crack na lavoura? Tá muito forte aí? Mais ou menos quantos conhecidos o senhor tem que fumam crack? Uns 15. Fumo na roça mesmo. De noite, na casa, na própria casa mesmo. Escondido, família, fumo, dá um jeito. Pra tudo, né? E passa a noite fumando? Tem noite que é a noite inteira, fumando e bebendo ao mesmo tempo. Ah, pedreiro usa muito, infelizmente. Hoje vai fazer 6 anos que eu tô vivendo sóbrio, né? Com esses 6 anos de sobriedade, eu consegui adquirir um imóvel, uma casa, né? Comprei meu carro, tenho minha moto, né? Tenho minha família bem estabilizada, tenho uma filha de 20 anos, tenho uma filha de 13, tenho minha esposa. Então hoje eu vivo uma vida que eu consegui dentro da minha sobriedade, eu não consegui dentro da minha vida toda. O crack eu parei porque eu corri atrás das coisas e eu vi as coisas indo tudo de água abaixo. A gente ia, pegava a droga ali com o traficante, daqui a pouco o próprio traficante estava humilhando a gente, sabe? Você se humilhando para mais droga atrás dele e ele acabando te humilhando em cima de você, ele levava tudo seu dinheiro e ainda te humilhava. Então eu peguei e falei, não, eu vou mudar meu rumo. Aí eu comecei a partir para cocaína e o álcool. Olha, ele não perdeu o tique da droga. Ouvintes, isso aqui é tique de droga, ó. Fica com os dentes assim, ó. Fica com o dente assim, ó. Por isso que eles vão ralando os dentes tudo, ó. Dente de drogado é tudo caquinha. Porque eles ficam raspando o dente assim, ó. Olha lá, ele não perdeu o tique, ó. Isso aqui, ouvinte, é tique de drogado, ó. Ó, mudar, ó. Então, atrás dele e ele acabando te humilhando em cima de você. Ele levava tudo seu dinheiro e ainda te humilhava. Então, eu peguei e falei, não, eu vou mudar meu rumo. Aí eu comecei a partir pra cocaína e o álcool. A cocaína e o álcool que eu já não ia muito atrás, entendeu? Era aquela coisa com menos frequência. Mas aí eu vi que começou a me destruir do mesmo jeito. Eu vi que não tem uma comparação de droga melhor ou droga pior, droga mais pesada ou droga mais leve. Tudo é droga. Quem? É, maconha é demais, cocaína é mais entre os jovens mesmo. Ah, entendi. Então, crack aí na sua lavoura não tá tendo não, ainda bem. Minha cidade tem um forte agro de cano, o que mais tem na lavoura é drogado. É, rapaziada, parece que a Mato Pio foi pro saco. Você tem que sair desses ambientes permissivos e ir pra um ambiente que coíbe o uso. Tem que mudar as amizades e lugares que frequenta. A família tem que cobrar. Tenho 4 dentes a menos, Hernando. Ó, ouvintes, pra quem não sabe, esse Os Jorjões é ex-usuário. Esse Os Jorjões que tá no chat aí, ele venceu as drogas. É foda. Diz que eles mascavam cápsula da cocaína. Usava o pó, depois pegava a cápsula e ficava mascando a casca. Mascando a cápsula. O que mais aparece pra gente é o que colhe laranja. O que antes estava envolvido com a cana, agora isso é um número menor. É mais ou menos esse perfil. Ele tem uma baixa renda, bem baixa renda, com muita dificuldade ao trabalho, um trabalho pesado, né? Às vezes o uso também tem um pouco a ver com essa exploração de força de trabalho. A gente tem informação que muitos não chegam a se tratar. Eles continuam em uso, em risco, mas acaba que isso não é visto pelas indústrias que os contratam, as agências que os contratam, né? Porque são força de trabalho, mesmo que tenha que usar alguma substância para poder acontecer dessa forma. E você vê que a população rural tem algumas características, às vezes demora mais para o problema ser identificado, né? O problema muitas vezes é tratado como um problema moral e não um problema de saúde, né? Acaba não tendo acesso tão facilmente a rede de cuidados que o Estado fornece, né?
ou a rede de tratamento propriamente dito, né? Então, às vezes, os casos tendem a se cronificar mais, né? A pessoa fica pior, né? E não receber um cuidado que deveria, né? Se a gente tem uma dificuldade de falar em municípios de grande porte, que a gente vê o usuário na rua, é muito diferente num lugar pequeno, numa área rural, onde você não faz esse acompanhamento. Você, por muitas vezes, você não vê, você sabe que ele existe, mas você não enxerga. A área rural... Agora me lembrei de cracudos que todo ano iam para a lavoura de maçã na serra. Sempre ficou no nível secundário, em termos de direitos trabalhistas... Tá acabando o documentário, direitos jovens. Direitos sociais, direitos à educação, direitos a todos os programas sociais. A área rural sempre ficou em segundo plano. E é o rural que sustenta o nosso país. O programa Recomeço foi uma estratégia muito boa para lidar com o problema droga. É a escravidão moderna. É o começo, né, de uma intervenção. Tem as comunidades terapêuticas, tem uns outros equipamentos que ajudam o usuário de crack a ficar longe do crack. Minha vida toda, eu trabalhando, tudo que eu construía, eu mesmo destruía, né, dentro da dependência. Então, depois do meu tratamento, o acompanhamento, aí a recuperação individual varia muito de um para outro também, né? Aqui a gente trata tanto da parte da dependência química quanto da saúde. A gente trata o indivíduo como um todo. Às vezes o paciente vem para cá porque ele tem um diabetes descompensado. Ele é usuário de crack, mas ele resolve se internar porque o diabetes está descompensado. E aqui a gente começa a falar com ele que é importante ele abandonar o vício, é importante ele tratar do crack. É. Às vezes não vai ser nessa internação que ele vai tratar, mas vai criar vínculo. Então a gente sabe que ele vai voltar. E uma hora ele interna para tratar do crack. O crack é bem melhor. Por quê? É porque além de ser forte, é caro. E a bebida, pelo menos, é bem mais em conta. Nossa! A gente sabe que é da bebida que a gente tá, né? Agora a droga só leva a gente pro fim da vida mesmo. A desgrama mesmo. Beleza, Chiva. Uma crise que é psíquica, um paciente num surto psicótico por conta do uso da droga, que aquele paciente está quebrando... Moderno nada. Olha a China com a crise do ópio. É verdade. Então, droga é um problema já da história da humanidade. Que lindo, mas na real esses médicos estão cagando para as pessoas. Caralho, Rafael. Calma aí, cara. Sei lá. Eu não conheço. Você não conhece? Sei lá, ué. ...tudo, tá batendo na polícia, perdeu a noção do perigo, tá? Ou até uma crise social. É um paciente que está morando na rua, sem nenhum recurso, sem família. Tudo isso a gente entende por crise. E aí está indicada a internação. Quando você chega, falando português, claro, no fundo do poço, você acaba se desnudando de várias coisas que você não fazia antes, começa a fazer. Então a miséria, ela acaba tirando alguma parte de você que até então, quando você tinha uma condição social mais adequada, você não faria. Tinha dinheiro no bolso, achava que nunca ia acabar na vida, né? Então, a gente vai no embalo, a gente se enrasca. A família não aceita a gente nem entrar de olho na casa. A grande dificuldade que a gente tem em relação ao campo é a família vir aqui acompanhar à distância mesmo, né? Então, é muito mais difícil conseguir uma... Esses pacientes normalmente são pobres, não têm veículo próprio, a família não tem condição quase nenhuma. Então, é difícil de vir pra gente, porque o tratamento é junto da família. Eu preciso que a família esteja junto para que ele consiga se restabelecer. É difícil também, se a gente se colocar no lugar da família, que tenta fazer de tudo para ajudar um filho, ou um primo, um parente, um sobrinho. E o sobrinho geralmente não dá o valor que deveria à família. Mas devido ao uso de drogas, né, o prazer que a droga dá, geralmente eles não dão valores às simples coisas da vida, que seria a família, entre outras coisas. Minha mulher, cara, é uma pessoa exemplar, é uma pessoa especial demais, sabe? Faz 21 anos que a gente estamos casados. E ela, pra mim, é uma heroína, porque ela sempre esteve do meu lado, ela sempre me ajudou, sempre me apoiou, sabe? Sempre me ajudando, me apoiando em tudo. Ela foi uma peça fundamental pra minha recuperação. A pior coisa que pode acontecer com o usuário de crack é ele se desconectar da família. No mínimo, a família protege de alguma forma. Mesmo que sofra muito junto com o usuário de crack, né? Então, para cada usuário,
E as pesquisas nós temos mostrado que existem quatro pessoas que estão juntas com, normalmente, pai, mãe ou mais alguém da família que estão afetadas, né? Então a gente sabe o quanto que as famílias sofrem. A família tem que saber. Já atendi um cara que cheirava muito pó. O céu da boca estava totalmente aberto por causa de droga. É, e o pó também corrói tudo aqui, ó. Cartilagem. É, eles giram a economia da vila. Não tem promoção, não tem Black Friday que bata o preço de uma, mountain bike por 10 pila às 2 da manhã na porta da sua casa. Ô Gabriel, deixa eu falar uma coisa pra você. Eu morei num condomínio que o porteiro mandava os noia passar lá pra trazer as coisas pra ele. Mas pode, cara. E eles não mandavam essa bosta desse porteiro embora porque o condomínio tava falido. Não tinha dinheiro pra pagar a multa rescisória do cara. Cara, cansou de bater nóia lá, levando bicicleta, levando rádio, televisão, cara. Puta que pariu, cara. Puta merda, Vintius. Inacreditável, cara. E num posto de gasolina também, eles estavam escondendo os produtos de roubo no banheiro do posto, 24 horas. Um dia o dono chegou lá e pegou as bicicletas no banheiro. Puta merda, aí fodeu. O que é a dependência química? Mandou todo mundo embora. A pessoa passa. Porque se a família não conhecer, a família só vai te apontar e te criticar. Entendeu? Mas quando a família passa a te conhecer, ela passa a ver que você está doente. Aí ela começa a te tratar como tal, como você está doente. Um doente, o que você tem que fazer com um doente? Ajudar o doente. Hernan, lembrei agora, o prefeito de Balneário Camboriú está acusando a prefeitura de Curitiba de pagar passagem para os cracudos de Curitiba migrarem para lá. Senhor André Nogueira, senhores ouvintes, eu estou desconfiando que isso aconteceu aqui. A rua debaixo da minha casa encheu de usuário de droga de um dia para a noite. E eles estão morando na mata e é muito usuário, muito. E estão roubando, estão tocando terror aqui. Deixa eu falar uma coisa para vocês, eu estou desconfiado mesmo. Não tinha uma historinha, ouvintes? Que a polícia pega e enfia um monte deles do camburão e solta na cidade vizinha? Eu não duvido, não. Juro pro você, André. Ouvinte, eu não duvido. Eu não duvido que eles fazem isso, cara. Eles pegam todo mundo e enfiam no ônibus. Vai embora, filhinho. Vai viajar. Pior coisa que o usuário pode fazer pra si mesmo é se desconectar da família. E a pior coisa que a família pode fazer é não se desconectar do usuário. É verdade. Inclusive, a família de usuário de droga precisa de tratamento também. Eles ficam doentes. Valeu, Thomas Berry. Fui alcoólatra também. Parei depois de duas convulsões. Boa parte das pessoas da minha idade que eram usuários de droga pararam também. Ah, ou para ou morre, né, cara? Não tem jeito. Quer brincar? Não tem jeito. Esse porteiro é um aso. Na hora que acabar a luz ou cortarem o fio da internet, vai ficar reclamando mal. Sabe que os caracudos estão rapando todos os fios da rua. Falei isso pra você no WhatsApp. Várias pessoas estão reclamando disso na minha cidade. Também tá acontecendo. É foda. Quando essa pessoa sai daqui do hospital, ela já tem todo falou, o instrumentos. Um abraço. Vida dela, boa noite. Desse momento pós-alta. Então é agendado uma consulta no CAPS-AD. O CAPS-AD é um ambulatório, né? É a parte ambulatorial do tratamento da dependência química, é onde ela vai. Então já tem a consulta agendada lá. O CAPS já está sabendo do caso dela, a gente faz discussões para poder dar alta. O serviço social já tentou reorganizar a aproximação da família, onde essa pessoa vai morar, com quem ela vai morar, a pessoa que ela tem mais afinidade dentro da família dela, ou não, ou ela vai para uma comunidade terapêutica, que ela não tem outro recurso, não tem outro lugar para ficar, ela vai para uma comunidade. Então a gente tenta reorganizar a vida no breve espaço de tempo depois da alta. O CAPS aqui de Garça tem uma porcentagem alta da recuperação deles. Existem várias oficinas que eles aprendem, como, por exemplo, a oficina geração de renda, os artesanatos, aprendem a fazer... Tem novas ideias de como ganhar algum dinheiro lá fora. Como em literatura, outros CAPS geralmente é 1%, aqui, pelo último estudo, levantamento que nós fizemos, nós estamos aí aproximadamente com 15% dos pacientes aqui da região recuperados. Eu acredito nisso, André Nogueira. Para largar o crack foi muito difícil, cara. Você tem que ter um objetivo muito grande, você tem que ter muita vontade, sabe? Porque sem vontade, cara, você não vai conseguir, você tem que querer. Eu me desesperava, eu chorava sozinho. Viu, ouvintes? Não basta querer, tem que querer. Aí, ouvintes. Eu, depois do uso, sabe? Eu jurava que eu não ia usar mais, mas passava meia hora, cara. Eu já tava do mesmo jeito, mas eu nunca desisti, sabe? Eu nunca desisti.
Eu sou um dependente químico. Entendeu? Eu sou um dependente químico em recuperação. Pode passar 50 anos. Eu sempre vou ser um dependente químico. É a parte mais difícil de que você chega, aceitar. Eu sou doente. Entendeu? Aí quando você passa a aceitar, eu sou um doente químico, cara. Aí você começa a ver as coisas de outra maneira. É como se o crack fosse, o uso do crack fosse um sintoma de uma doença um pouco maior, né? É a mesma coisa quando a gente tem febre por causa de uma pneumonia e fico só dando dipirona, sem tratar com antibiótico a pneumonia. Esse que é possivelmente o que a gente está fazendo com o crack. Eu fui começando a adquirir algumas coisas dentro da sobriedade. Eu fui conseguindo adquirir um carro melhor, né? E aí foi animando. Eu fui ficando mais animado, a convivência com a família melhorou, né? Então, aí eu vi as vantagens dentro da sobriedade. Eu falei, pô, meu, compensa a luta, vale a pena, entendeu? Vale a pena porque não é fácil, cara, o cara que tem uma dependência, ele é um viciado naquilo lá, e dá água pro vinho ele parar. Então, não é fácil, não é fácil apontar, mas só quem tá na pele que sabe o que tá passando. Então, a gente precisa grudar no paciente, a gente precisa investigar e saber de fato tudo o que está acontecendo na vida dele para que a gente possa tratá-lo, né? A gente precisa, não é só o médico, né? Não é só o remédio, não é isso que vai resolver. A gente precisa ver como que ele está se relacionando com a sociedade, com a família, o emprego. Boa noite, ouvintes. Isso faz com que ele use crack. Qual que é a sua droga preferida? Se fosse hoje, para mim eu não queria nenhuma mais, né? Mas o que eu mais fumava e gostava, andava até o crack. Que é a pedra. Pergunta sem noção, né? Porque se põe a primeira vez, depois vai ser duro sair. O tratamento é muito pobre. Pergunta sem, né, noção. Então a gente tem que investir na prevenção mesmo. E eu acho que isso a comunidade não está fazendo. Faz 18 anos que eu faço uso de droga. E há 18 anos que eu estou tentando aí sair disso. Agora que eu estou começando, há 2 meses, depois de 18 anos que eu estou limpo. Eu me arrependo porque eu fui responsável por essas vidas estar perdidas. Muitos se perderam, muitos morreram por causa da minha... Não deu vender o crack. Só perdi tudo que eu tinha. Perdi uma grande esposa, perdi filho, perdi serviço, perdi amigo, disse que era amigo, mas não sei, perdi. Vou abrir enquete pra escolher o filme de hoje. Vou abrir enquete aí pra vocês votarem o filme de hoje, tá? Peraí que eu tô abrindo a enquete, votem aí. Sua opinião é fundamental, Vince. Quantas pessoas se importam com a sua opinião, Vince? Eu me importo. Olha que bonito. Quantas pessoas se importam com a sua opinião? Eu me importo com a sua opinião, Vince. Olha que coisa bonita. Você tá ouvindo uma coisa bonita dessa, Vince. Tô abrindo a enquete aí, pera aí. Pronto, pode escolher um desses filmes aí, ouvintes. Tudo começa com o álcool, que é uma droga liberada no país. Que é droga, a que mais mata no mundo. Mas pode. Pode até ter propaganda. Não, nunca assisti Stronzec. Eu acho que Stronzec, uma das imagens mais... Que dá um sumário, assim, né? Um resumo da experiência é de uma escravidão. Bom documentário, viu? Bom documentário.
Muito bom. Fui usuário de crack, graças a Deus não precisei de internação. 5 anos usando, consegui sair sozinho apenas com a força de vontade de não sofrer mais. E pensar um pouco na família. Comecei a me ocupar mentalmente e fisicamente. Bom documentário. Beleza, Efraim? Se você aguentar hoje, nós assiste. Se eu aguentar também. Muito bom. Sou dependente químico, já procurei tratamento, mas recaí. Tenho fé que vou sair dessa de novo. Pra que você quer parar? Você quis, agora mete a cara. Ó o outro. Ó o outro. Usei durante 15 anos. Agora estou livre e limpo, graças a Deus. Não deixo o vício se apoderar de você. Deus te abençoe. Abraço de Portugal. É Sound of Freedom mesmo? O problema do álcool é que ele também é gastronômico. Se mistura bem com culinária. Não dá pra proibir. A culpa é do asno que consome pra ficar bêbado. É. É, pessoal. Tô só esperando vocês votarem. Hernani, se fosse morar em um país, qual moraria? Ah, eu tinha vontade de experimentar o Canadá. Eu tinha vontade. Beta integral em live. Tem que ir lá. Importante. Muita cultura woke. Ah, mas isso aí tem pra todo lado. Não tem pra onde fugir, não. A não ser que você queira morar lá nos países árabes, né? Aí dá também. Eu moraria no Sri Lanka. É, tem um brasileiro que foi morar no Canadá e tomou uma facada do noiado lá. O Canadá tá com problema de drogas. Ah, Beta foi racista com o Wiltão. Que isso? Buru sul do caramba, vou nada. Ah, ele tá trabalhando de Uber. Poderia até ter ido com esse cara, sabe? Eu até poderia ter, mas tá muito estranho. Como se o cara ele tivesse uma namorada e ele não quisesse que. Manda um abraço, ela fica sozinha. Pra nem pegar, só que eu vou me irritar com esse cara que começa a falar. Ai, moleque, tem que ter cuidado com esse zebo. Ele não leu o chat. O integral. Ah, agora leu. Podcast. Integral, manda um abraço pra gente. Mas que abraço, não tem ninguém, Beto. Eu vou dar abraço em quem? Canal faliu, adeus. Adeus. Vou dar abraço pra ninguém, não tem ninguém pra estar abraçando, não. Eu queria uma novinha botar agarrado. Ah, filho. Vai tomar no cu. É, infelizmente. Caralho, eu mandei uma mensagem mó legal. Manda um abraço, olha a resposta dele, cara. É sobrinho da CG, integral, famoso. Como assim famoso?
Ai, ai, você quer ter filhos integral? Eu quero ter filho, Beto. O problema é as mulheres que não quer ter filho comigo, né? Eu sempre quis ser pai, Beto. Sempre. Mas tá falando. Eu não posso. Como é que é? Assexuado, né? É, como é que é? Eu mesmo me reproduzindo. Eu não tenho essa capacidade não, de me reproduzir sozinho, não. Eu preciso de outra pessoa para reproduzir. Integral, come o Hernani. Ele também botei algum grupo aí, acho que sei não. Cadê o Wilton, hein? Ô, Hernani, fala com o Wilton lá para ele vir para cá. Falaram que você foi racista. Eu tô mandando mensagem para ele aqui, ele tá me ignorando. Ele tá igual as novinhas aqui. Me ignora ela, né? Integral, comeu o esgotinho. Cara, eu tô tentando comer o esgotinho. Ô, tá chovendo viagem de Uber pra ele, hein? Ontem ia meter, mas a mulher disse que não ia meter porque o menino dela não tava dormindo, não. Mas quando ela pega, bota o vidro, o menino tá do meu tamanho já. Já tá com medo do menino ficar sozinho. Cara, será que eu vou nessa? Eu acho que eu vou nessa. Vamos embora. Vou pegar esse viado aqui. Que pena que ele não possa reproduzir. Olha, ele chama o cliente. Olha como é que ele chama o cliente. Vamos embora. Vou pegar esse viado aqui. Olha como é que ele chama o cliente, ouvintes. É brincadeira, hein? Ai, ai. Eu não sei por que encheu de gente agora. Como é que é isso aqui? O cara ordena vocês virem aqui, vocês vêm. Depois eu ordeno esse beta via e não vem. Ordena. Olha o outro. Porque vocês são as mesmas pessoas que vêm pra cá. Ô, ele não tem tato social nenhum, cara. Puta que pariu, cara. Ele não tem tato nenhum, cara. Por que ele não vira e fala assim, boa noite, sejam bem-vindos, se inscrevam. Olha, vamos falar uma coisa legal. Olha como é que isso, cara. Ele não tem tato nenhum, cara. Eu mando vocês virem pra cá, vocês não vêm. Agora o outro que manda, aí vocês vêm. Manda, aqui eu tá, mando. Tô sem moral mesmo nessa porra. Eu mando. Pra vocês aí, acha o Wilton aí que... eu quero falar com ele, chama o Wilton. Eu tô chamando ele não aparece não. Você é muito... Agora, você é muito burro, entendeu? Integral, a cracudinha tá presa. Não, ela tá solta. Bom, pessoal, vamos pro filme? Ouvintes, vamos pro filme? Filme, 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 filme. Já empuxaram ela já. E ela falou comigo hoje. Só vamos pro filme? Eu tô rodando aqui, eu tô trabalhando. Filminho! Infelizmente, ela soltou. Filminho! E... Filminho! Filminho! Vamos pro filme? Filme, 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 filme. Eu ia fazer o filme da cracudinha, mas já fizeram já. Já estragaram já. Né? Já passaram a mão no bolo já. Prei, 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 prei. Bom, pessoal, pra quem quiser... Deixa eu voltar. Ih, rapaz, falaram que você... Foi não, é conversa. É conversa isso daí. Mas... Eu tô querendo falar com o Wilton. Então vai ficar querendo. Pessoal, o link pra live é esse aqui. Twitch Prosa Nova. Aguardo vocês, ouvintes, lá. Uma boa noite a todos os ouvintes. Estamos indo pro filme O Som da Liberdade. Sound of Freedom. Freedom! Freedom! Aguardo vocês, ouvintes. Fiquem com Deus. Uma boa noite. Feliz Natal. Um próspero ano novo. Uma feliz Páscoa a todos os ouvintes. Um bom Carnaval. Um feliz Natal e um próspero ano novo. Aguardo vocês, ouvintes. Um abraço. Twitch Prosa Nova. O link tá aí. Partiu.